Tomou um susto. Que susto! Tomei um susto. Opa! Boa, Reginaldo. Estava aqui entretido. Estava tão gostoso. Nas minhas contas. Meu Deus. Pagando muitas contas. Jogando Candy Crush. Muitos IPTUs. Muitas IPVAs. Informações. Não tem conta, não. Sim, muito. O comecinho é cruel. É muito cruel, Zuzu. Como é que você está, meu bem? Tô bem, mas já paguei adiantado que tem o desconto do Samidana no... Aí sim. Tem o quê? IPVA. Você deveria ter pago antes. IPTU também. Do IPVA? É. Tem um belo desconto. Tem trambique no IPVA? Não, não é trambique. Sempre não, você paga adiantado. Quem paga à vista... Tem um descontinho, chance de pagar com desconto. 5 vezes. Ou você pode pagar em 3 vezes, se eu não me engano. Até 5 vezes. 5 vezes. Mas sempre vale a pena o desconto. Há muita conta. Sim. A não ser que você não tenha o dinheiro no banco, que aí o juros embutido no IPVA é menor do que a taxa de juros bancária. Muito bem. Depois desse susto das contas no início do ano, muito boa tarde, meus adoradores de Tarja Preta. Como é que vocês estão? Opa. Tudo bem com vocês? Estamos de volta aqui com mais um Medicado Pânico pela Jovem Pan. Programa que mesmo na sexta-feira tem a mesma energia, alegria e disposição e, quiçá, a vontade de uma segunda. Mas hoje o dia está lindo com sol, então vamos para as dicas do final de semana com o grande Gilberto Barros e o homem do baú, Silvio Santos. Ai! Não, não, não. Não, ele tá de carnal hoje. Não dá. Não, não dá. Por quê, pô? Não, não dá pra fazer. Mas eu não posso. Zuzu vai fazer o seu. Então, uma pequena substituição. Mas por quê? Mas ele tá bom, baú. O Emílio, como diria o Mano Brown, chegou o final de semana, todos querem diversão, então vem rodando e girando, sentando. Ai, segurem top tudo por dinheiro. Você sabe, Emílio, que no domingo, tá ouvindo? Pegou de sopetão? A partir de agora tem a torta da esperança. Olha, sexta-feira é o dia de descabelar o Ivolanda. Olha só, a Ruth Ronce Maui. Muito bom. Ai, vai pra lá. Boca suja. Muito obrigado. Tá certo. Muito bem, Zuzu. No improviso, mas negócio eu não sabia. Foi bem, foi bem. É, obrigado. Muito bem. Eu sou bom com a vodka do Silvio. Quando eu bebo, eu me solto. Você faz o Silvio. Muito, né? Nas rodas. Muito bem, mas temos agora sim, Gilberto Barros e as dicas do final de semana. Ah, Emílio, nem todo fim de semana é alegre, sexualmente transmitível. Mas esse final de semana vai ser Reginaldo. Solta o cassinão! Bora, Samidana! Tira a sunga, faz o pirocóptero! Roda pra gente! Vamos lá, Alba! Pega o seu andador e vem pra pista! Adelari, para de bater carteira e vem comigo, vem comigo! Hoje vou beber até o cu fazer bico, Brasil! Cadê as leoas? Cadê a cara? Olha aí! O som das pistas, 1980! Vem! É água na Carol! Hoje o gordinho tá mais saboroso que polenta frita! Vem em mim, sexta-feira, sua linda! Vai, Emílio! Information Society, Brasil! Aí, só tem essa música. Aí, ó, se assim ele tá animado, imagina no espetáculo. Opa! Vamos pra agenda do Morgado, melhor stand-up comedy do Brasil, o nosso bistecossauro. Morgadíssimo! É isso aí! Olá, pessoal! Sou eu de novo, fiquem com Deus! 11 de fevereiro, Piracicaba, lá o gordinho. Nossa, velho! Puta, mano! Parece um peixe. Olha que bonitinho o Morgadinho ali, ó. Olha o tamanho da bochecha, velho. Que bonitinho. É isso aí, o negócio é o seguinte: Rogério Morgado, dia 11 de fevereiro em Piracicaba, lá no Santa Arena Beach Club. Você compra no simpla.com.br. No dia 25 de fevereiro, na cidade de Penha, em Santa Catarina, você compra no oneticket.com.br, galera de Santa Catarina, tá certo? Em março, o pessoal falou: nossa, Morgado, você vai pra Penha em Santa Catarina e não vai fazer Floripa, meu? Você tá churuco? Falei, calma, aqui tem Floripa Comedy, dia 11 de março, Pensa no evento.com.br/Rogério Morgado, compra porque é um único dia, tá certo? Dia 11 de março, Floripa Comedy Club. E no dia 12 de março, em Tubarão, em Santa Catarina. E pra galera de São Paulo, dia 18 aqui em São Paulo, 18 de março, corre pra comprar porque os ingressos estão indo rápido. Depois vai chegar na hora e falar, não, eu já não comprei, Morgado. Vai ter que fazer sessão extra. Não vamos fazer uma sessão só, tá bom? Sessão extra é chato, o cara vai muito desanimado. É, a segunda sempre é a pior. A segunda é muito ruim. Sim. Tá vendo? Então, faz o seguinte, corre lá, simpla.com.br, Teatro Gazeta aqui em São Paulo, aqui na Avenida Paulista, dia 18 de março. E você, meu amigo, quer contratar, levar aí pra sua cidade? Manda um e-mail para contato@rogeriomorgado.com.br. Esse é o e-mail pra você contratar a gente pra sua cidade. E pra seguir, tá aí, ó, Rogério Morgado. Que alegria. O gordinho do Brasil. Muito Vamos lá, chegar a 500 mil, Emílio, para fazer mais publicidade. É isso aí, Morgadinho. E temos também o herói do Brasil nesse programa. Quem? Fufu, fuzil, o herói do Brasil. Ele quer chegar a 3 mil? Hoje, sexta-feira, fuzil também tem o Instagram. Tem o Instagram. Fuzil em Pânico. Vamos devagarzinho. Como é que chama o seu? Como é que... Fuzil em Pânico. Fuzil em Pânico. É como eu me sinto. É pra diferenciar do pessoal. Quiser mandar mostrar lá. Falei que ia passar de 3 mil? Ó, aquela foto ali foi o Sami que criou na inteligência artificial. Ali é verdade. Tá parecendo o Popeye. Não ficou bom. Hoje as ruas, eu acho que vai pegar fogo a parada, viu? Ó, Galalau. Ó, Galisteu. Ó, samba, ó. Fala, Galeles. Porra, e o sambinha, hein? Vai sambar aqui, Galisteu. Ó aqui, ó. Vai lá, por favor. Vai lá. Fuzil. Vai, Zul. Eu fode, é o fode. Olha a galera lá, ó, que pernão, hein? Bem da palma de palmas. O Zuckerman. Você vai sair no carnaval, Galalau? Qual é aquela escola? O tendão da virilha, meu Deus do céu. Qual é aquela escola? Cuidado. Fala, meu amor. Qual é aquela escola? Portela. Eu fui rainha 18 anos e aí tô 7 anos. Não aprendeu, hein? Putz, ela miséria. Põe o japonês, ela fez. Você viu o japonês? Põe o japonês que ela aprendeu. Nós vamos lançar o curso. New Cursos. New Cursos. Como sambar em 10 dias. Cadê o japonês do samba? Olha o japonês. Emílio, eles me chamaram pra comemorar 100 anos de Portela. Eu, Luísa Brunet, Sharon Menezes, todo mundo voltando do lado da rainha. A rainha tá lá, eu tô ali me divertindo, tirando onda. É lógico. Aliás, eu vejo o carnaval assim, nos 18 anos que eu fui rainha. Eu sempre me diverti tanto. Ai, mas pegaram uma imagem de não vem com desculpinha, né, gente? A Paulinha foi o japonês. Aqui. Isso é o final. Põe o japonês. Você já viu o japonês? Olha lá, põe o áudio. Ah, esse samba muito, eu gosto. Esse samba dele, olha. Não é bom? Na velocidade menor. Mil cursos. Como sambar em 10 dias. Eu amo esse curso do Japa, cara, eu amo. Então, Marcos Aguena tá terrível. Então você vai sair na escola de samba? Comemorando 100 anos da Portela, fui convidadíssima. Faz 2 semanas que eu recebi esse convite, eu tava de férias, eu não tava pensando em carnaval, tinha me programado, ia estar viajando. E aí eles me ligaram, porque a Portela foi a primeira escola que eu desfilei, lá em 1997. E eu fiquei 7 anos na Portela, saí 3 anos em ala, né, assim, comecei num carro, aí fui pro chão, fui rainha de ala, aí fui rainha de bateria. E fiquei como rainha de bateria os outros 4 anos na Portela. Depois fui para Rocinha e fui para Tijuca. Na Tijuca fui campeã, grávida do Vitório. Saí no ano seguinte, o Vitório era bebezinho ainda. E aí eu parei o carnaval. E esse ano volto, comemorando 100 anos de Portela. E com o Vitório na avenida também. Ah, é? Ah, o Vitório samba que é uma beleza. É? Aprendeu com a mãe. Já tá velhinho o Vitório, não? O Galalau. É, meu amor. E lá, e os programas? Bom, e os programas? A Fazenda tá lá firme. Fazenda 15, me aguarde, que eu tô só afiando. Big Brother não virou, né? Eu não tô conseguindo assistir ainda. É a pior audiência da história. Foi a pior audiência da história. Ninguém tá assistindo. Sim, eu assisto. Agora, parabéns. Você domina a apresentação. Lá na Fazenda, você deu show. Nossa senhora, muito bom. Muito bom. Essa Fazenda aconteceu na minha vida. Assim, ela me deixou... Eu fiquei confinada lá junto com eles. Eu vivi uma experiência muito tensa nessa edição. Porque a edição foi tensa. Na verdade, eu falo, não adianta culpar a Fazenda. São os participantes que vão bem ou vão mal. Porque a gente nunca sabe como as pessoas vão estar e vão reagir num confinamento. Se eu confinar o Emílio, é de um jeito aqui. Senhora, quebra a câmera. Não sabemos. Na vida. Você não sabe como é que você vai reagir num confinamento. Por isso que eu sou contra o desarmamento. Eu acho que devia dar um 38 pra cada um com uma bala. Na fazenda, confinado. Você dá um 38 com uma bala. Você elimina o cara na... Você fala, ó, é o seguinte. Bolsa 38. Tá aí, isso. Pronto, mas foi loucura, mas Fazenda 15 pode aguardar que eu tô chegando, viu, gente? Estou afiando as esporas. Mas quando você tá apresentando, você tem uma preferência por algum participante? Obviamente que você não pode falar e não pode... não falaria também. Você não falaria, mas você tem uma identificação no meio da apresentação? Claro que eu tenho, eu sou fã de reality. Então eu assisto, eu me apego ali. Só que eu pego o ranço da pessoa também que eu gostava, porque o reality é um pouco isso. Você começa, você gosta de alguém. Aí esse alguém faz uma coisa que não tem nada a ver com aquilo que você imagina, aí você... Fala, eu não gosto mais dessa pessoa, vou gostar de outro. Aí você volta a gostar daquele. É verdade. A brincadeira do reality é você experimentar, se colocar no lugar do outro. Como é que você reagiria? É por isso que eu acho que causa empatia. Agora, realmente, eu não tô vendo. Eu encontrei o Tadeu um pouco antes de estrear. A gente estava também. Tadeu, a gente estava em Miami, ainda falei com ele. Ele falou, puxa, a sua fazenda foi pesada. Eu falei, te desejo boa sorte, não sei o que você que te espera. Porque a gente é uma caixinha de surpresas. Como é que as pessoas vão reagir no confinamento? Às vezes você coloca alguém lá dentro que você fala, essa pessoa vai brilhar. E ela apaga. E uma pessoa do nada que você não imaginava brilha num reality. Porque é de cada um o confinamento. Exato. Eu nem sei. Eu tô experimentando um pouquinho do que é estar num confinamento lá com eles. É muito difícil. Eu não sei como eu reagiria também. Eu não sei se eu seria... Eu acho que eu seria daquelas canceladas também. Tem uma hora que você perde a linha, né? Você fica muito nervoso. A pessoa não pode tomar medicação? Pode tomar remédios? Não, pode. Dependendo do remédio, você pode tomar normalmente. A questão é Deulane que estava... A questão é você lidar com as outras pessoas. Com a educação do outro, com os costumes do outro. Higiene. Com a higiene do outro. Nossa, um banheiro só. Jojo Todinho, né? Pensou confusão? Mas vocês também fazem o que isso acontece. Texto, lógico, põe pilha, que você faz com maestria. O Carelli também, você vê que essa conversa, o cara pega 25 pessoas e dá um banheiro só pra cada um. O que foi, Paulinha? Você assessor? Mas o prêmio é bom, né? O prêmio é bom, não é? Paulinha ficou brava, Falou mal nas costas. Falou mal nas costas. Eu sei que você tava no morning. Fica brava, ficou chateada. Paulinha. Que ela meteu o pau em você, parece uma menina, né? Ela tá. Você sabe que a Paulinha é uma menina. Você sabe que a Paulinha fala muito bem de você. Fala. E eu falo muito bem de vocês. Ela fala muito bem de você. E da Paulinha, minha paixão, essa menina. Ela falou o seguinte, ela fala, porque nos bastidores as pessoas falam muito mal. Sempre mal, nas costas. Sempre mal. E ela fala o seguinte, fala, Emílio, Adriane, você não sabe o que ela capricha quando ela vai fazer um programa, como ela é caprichosa, como ela faz aquilo com carinho, como ela faz aquilo com amor, como ela é profissional naquilo que você faz. Aí ela falou o seguinte, você devia aprender com a Galisteu. Vai cagar, vai trabalhar com a Galisteu e não me enche o saco. Eu falo pra ela. Mas ela fala muito bem. Você pode ter... Homenagem a Galisteu. Música triste, mas ela sabe disso, que eu devo a ela tudo que eu tenho e tudo que eu sou, porque eu aprendi com ela. Tá vendo? E a Adri, ela sempre foi super exigente, ela sempre quis o melhor, então... Eu levo isso pra minha vida. Eu queria te fazer uma pergunta. Você tem que ser a melhor na sua área. Não importa o que você faz. Seja limpar o chão, fazer um belo café. É por isso que hoje eu trabalho com o Emílio. Você tem que ser a melhor. E eu sei que você tá com o chefão aqui, que é dos bons. Arquivo confidencial, galera. Eita, ao vivo aí pra galera, bicho. Eu queria te fazer uma pergunta. Puta, lá vem. Tem um salário que você não me pagou. Não, eu fiquei muito feliz que a Bárbara ficou noiva do Irã Malfitano. Eu também torci muito pelo casal. Queria saber se você vai ser madrinha. Eu já me convidei várias vezes. Falei, cara, vocês, eu acho que vocês têm o mesmo mood, vibram na mesma... O que é isso? Vamos o quê? De pânico, pra começar o programa, porque tá atrasado. Tá bombado. Nossa, tomando um chá com a Galisteu. Peraí, Ana Maria. Oi, amiga. Não, eu volto sempre que vocês me convidarem. Amanhã. Eu vim aqui só pra sambar a cara de vocês. Boa, valeu. Galisteu, obrigado, obrigado. Manda um beijo lá. Zuzu na fazenda. Finalmente alguém veio. Zuzu veio. Eu vou estar sambando na frente da bateria. Seu maridão na Luísa Sato. Coitada, tá com dor, tá com dor na lombar. Você parou de fumar? Faz 9 anos já. Isso aqui é aquele chicletinho famoso? Eu vou te ajudar. Isso aqui é chicletinho? Você se livrou ou você só tá no chicletinho? Só no chicletinho. Só no chicletinho. Tá bom, pelo menos se livrou da fumacinha. Você tá linda, hein? Tá, top. Finalmente alguém bem vestido aqui. É uma alegria pro programa. Só fiquei bravo que eu rompi o tendão e tive que sambar pra ela. Vai de novo. Um belo trabalho. Ressonância da pelve. Aí, ó. Já tô marcando a ressonância da pelve aqui pra vocês, Zucker. Bom, já podemos pular o seu quadro, né, Zuzu? Por favor. É. Foi perfeito. Deu muito trabalho pra fazer. 12. O Alba tá ajudando. O Guerreiro é bravão. Escreveu à toa. Escolhe uns dois bons. Então vai lá, resenha Azul e Zuzu rapidamente. Assim? Não, mas não é todo dia que a gente tem a Galisteu. É verdade, é verdade. Não é todo dia que tem a Galisteu aqui. Vamos muito rápido, então. Bora. Só falar que o Lula está nos Estados Unidos. Verdade. O presidente está agora em exercício. Ele foi para Washington para encontrar com o Biden. Essa viagem tem a intenção de restabelecer uma boa relação do Brasil com o presidente norte-americano. Até porque o Biden, Emilhão, ele vai anunciar um belo financiamento para a proteção da Amazônia. Lembra daquela história da Amazônia? Ixi, acho que é uns 4 tranquilo. Agora de vai, Dodgers. Agora... 4 bi? É, amigo. Isso. É muito dinheiro. Levou a bela tropa. Foi a carreta furacão, né? Que vão trocar de Hilux lá. Não economizou no avião. Ó quem foi lá. Foi o Jaiminho, foi a Janja, a Marina, a Silva, a Carretinha. O Celso Amorim. Estão lá no... O Márcio Elias Rosa, Jax Wagner. Tem muita gente que foi lá. Desceu da Babatinha. Tipo uma tia Augusta dos Estados Unidos. Uma excursão. Turma que leva otimismo. Turma boa. O Lula tá lá. O Bolsonaro também tá nos Estados Unidos. Vai que encontra. Acho que não vão se encontrar. Na Disney, marcado. O que estão falando que viralizou também é que o Bolsonaro tá indo muito no supermercado lá. E o dólar tá muito caro pra você continuar fazendo compras lá. Então tem o Bolsonaro na dúvida do preço da laranja. Ele gosta muito de laranja, seu cartão agora tem que pagar. E é caríssimo, né, agora. Pra fazer as compras. Não, brincadeira. Certo? Ele tá vendo a laranja, amigo. Não, é que é cara a laranja americana, né? Em dólar, você pegar lá 5 que é orange. É, desse orange. Dá um saco pra ele chupar. Honey Bell, você consumiu lá. O que mais, Zuzu? As lojas americanas a gente noticiou muito aqui. Não para de ter crises agora neste mercado, né? Conforme a decisão do nosso querido juiz Paulo Asset, a quarta vara empresarial da Câmara da Capital vai fazer o seguinte: vai ter um financiamento que vai ser estruturado em forma de emissão de debentures. Vai disponibilizar mais de 2 milhões de debentures. E aí você me pergunta, o que é debentures? O que é debentures? O que é debentures? Aí você me fala, debentures seria o quê? Não é debentures. É debentures. Debenture capital. É título da empresa. Isso, vai ser em português debentures. Isso. Não, mas ele falou debentures. Você tá igual o Zouco. Debenture capital. Igual o Zouco. Debentures. Debentures. Não, é debentures. Valor nominal agora, né? O que é? Vai lá, sobe lá que eu vou explicar porque tá no tempo. Não, rápido. Aí eu te pergunto, o que é? Vai lá, o que é? Que você não sabe o que é? Vou te responder. São créditos emitidos por empresas e negociados no mercado de capitais. Simples, assim. Difícil de entender? Não, tá lá. Bom, seguindo aqui, mais treta tá tendo, além das lojas americanas. Fechou a cultura. Putz, que triste, hein? Marise agora, a Livraria Cultura. Fechou? Não compra livro, ninguém compra livro. Tinha o voucher, pô. É diferente. No governo não compra livro. A cultura é falência de fato. 285 milhões. Mano, tinha voucher. Aí. A rede de livraria chegou a ter 13 lojas no país, mas não conseguiu cumprir o plano de recuperação judicial. Uma pena, muito triste. Agora, como a gente tá colando muitas informações, e eu vejo a sua falta de paciência na sexta-feira, muito parecida com o tenista. Você viu o tenista que tá sem paciência nenhuma? Sim. Teve um tenista que teve um chilique aí, que é o Alexandre Bublik. Olha o que ele fez. Ele quebrou 3 raquetes, que ele perdeu a partida, ficou muito nervoso. Quem nunca? Quem nunca, né? Mas é bom descontar na raquete, não no adversário, né? Dá vontade de bater nas pessoas. A raquete não revida. É. Olha lá, ele quebra mais 3 raquetes. É igual o roqueiro, igual o cara do Kiss, que faz com a guitarra. É um ótimo exemplo para as crianças, né? É um bom exemplo para as crianças. Para o atleta. Isso. Paz nos estádios. Você perde e destrói o patrimônio. Então, mas é dele, né? Que é dele. Isso que importa. Mas não é um bom exemplo. Antes quebrar a raquete do que bater na mulher. Não vai ver. Eu acho um bom exemplo. Depois eles pedem paz nos estádios. Isso. O que mais, Luzi? Lembra do Nilson, não sabe o que aconteceu. Fiquei até assustado. As redes sociais, ela promove a discussão, a discórdia. Teve a chifruda dos prints. Por que que eu tô falando isso? Uma mulher, ela foi traída pelo marido e ela resolveu pegar os prints e os nudes da amante. E o que ela fez? Distribuiu pra turma do trabalho da amante. Ela foi lá onde tá a amante, tá? E registrou os vídeos públicos nas redes sociais. Mandou chamar a gerência e tudo mais. Exatamente, ó. Essa senhora tomou um galho, né, Emilhão? E foi no trabalho, que parece que é uma vingança. Uma vingança. Que, aliás... Essa vai ser a pergunta Esse é o tema da voz rouca das ruas. Qual é o tema do povo? O que você faria se fosse traído, se você concorda ou não, para chegar nesse nível? Será que ela exagerou ou você faria igual? Esse será o tema do povo na rua. Então já pode se dirigir ao populacho. Vou me retirar. Porque agora Fuzil, o herói do Brasil, entra em ação diretamente das ruas, ouvindo a voz do povo, porque a voz do povo é a voz de Deus. E agora, meu querido Zuzu, eu já vou aproveitar aqui e já vou falar aqui para vocês do New Cursos. Aí sim, legal. Porque o New Cursos é um grande sucesso. O recado, assim, ontem fez 2 anos que a gente lançou aqui no programa o curso Touro de Ouro do nosso querido Tourinho. Sim, você se lembra? Isso. E para comemorar esses 2 anos, a New Cursos está dando um cupom Viva Touro, 20% de desconto. Olha só que bacana. Qualquer um dos cursos do nosso querido Pablo Spire, o Tourinho. Nos cursos você vai aprender a identificar as marés que movem o mercado, vai entender a economia ao redor do mundo, funcionamento dos sistemas econômicos e o impacto de acontecimentos nos mercados financeiros. Tudo isso em mais de 53 aulas. Esse curso aqui é um sucesso. São mais de 12 horas para você aprender, falar de igual para igual com o seu assessor de investimento. Porque é importante quando você chegar lá você saber, senão o cara te dá uma engabelada. Então acesse agora, é um presente para quem está no pânico. niucursos.com.br tem um cupom para garantir o desconto e eu vou repetir. O cupom chama-se Viva Touro. 20% de desconto válido em todos os cursos Touro de Ouro. Aproveite essa oportunidade e se junte aos milhares de alunos que aprenderam a montar sua própria carteira de investimento. Siga @newcursos no Instagram para não perder nenhuma novidade. Eu vou passar o VTzinho agora. E na sequência, não tem VT? Não tem VT. Não tem curso sensacional. Exatamente. Né? Onde é que está o nosso queridíssimo... Tá aqui o Rufo. Cadê o Rufo? O Rufo tá por aqui. Pô. Já vamos colocar o nosso querido Rufo, que o Rufo está de volta aqui também em 2023. Claro, por que não? Rufão está aqui hoje. Hoje temos muitas atrações. Olha o Rufo. Vai ter ainda... Não entra do ônibus, do metrô? Não entra do metrô. Não, é... Fala, Rufex. Manutenção. Ele vem de carro. Pelo puxadinho. Ó, ele veio com... Você viu que... do Igo agora? O Igo? É, porque é do papel? É, mas isso é da casa? É da casa. Puta, os caras precisam trocar nosso computador lá, um Celeron 2. Sim, hoje travou. Muito difícil, é. Eu até falei pro Gueré pegar o meu, mas aí ele não quis pegar no meu. Ó, põe lá na... Põe lá no jornalismo. Põe o jornalismo aqui, ó. Funciona. Põe a redação. Alexa, redação. Alexa, ela não ouve direito. Redação. Eu falei, não funciona. Falei que não funciona. Mas Alexa não vai na redação. Alexa, Globo. A redação, como não tem. Ela demora um pouco. Olha os computadores da redação, ó. Moderno. É tudo canhoteiro aqui, ó. É? Todos? E tudo sem máscara agora, ó. Acabou o Covid. Não, tem que usar máscara. Hein? Ó o computador aqui, ó. Ô, Gueré. Tudo computador novo, ó. Pega um lá, pô. Delari, pega lá um computador pra gente. Bem de madrugada. É que o do Gueré é pequeno. O Igor não dá computador pra gente. Ó a redação que bonita. As meninas trabalhando. Olha lá, ó. Essa é a redação fantástica da Jovem Pan News. Fala, meu querido. Emilhão, nós vamos primeiro fechar a conta de 2022, que essa é a minha primeira participação aqui esse ano, né? É isso aí. Com números que são meio chatos, mas a gente tem que falar de qualquer maneira, né? 2022 foi um ano que teve uma queda nas vendas, aumento da produção e muita gente fala, pô, a nossa capacidade produtiva no Brasil é de 5 milhões de carros. Você fala que teve um aumento na produção para 2,7 milhões e 2,1 de vendas. Isso é ruim? Não, não é ruim. Essa diferença, Emílio, é exatamente das exportações que a gente teve, né? E o resto do mercado, ou seja, o mercado interno, ele caiu 0,7%, o que não é nenhum absurdo fato pelo que tudo que a gente passou, né, de pandemia, mas de qualquer maneira é um ano de recuperação, né? Um ano de recuperação, um ano aí que a gente pode esperar a volta dos semicondutores, ou seja, o reabastecimento do mercado de peças, de semicondutores. E o preço dos carros vai continuar essa barbaridade? Vai continuar alto por conta de falta de uma reforma tributária. O presidente da Anfab, inclusive... Não, não vem não, Rufo. Agora é essa aí. Era o chip de Taiwan. Não vem querer me engabelar. O que pode mudar, Emílio, você está falando de chip de Taiwan, o que pode mudar agora na eletrificação é a chegada dos chineses. A gente teve aqui um bom cartão de visita com a Caoa Sherry, que foi o primeiro cartão de visita de verdade dos eletrificados que a gente teve no país, e agora estão chegando outras duas. Caoa já tem um 100% elétrico? Não, tá nos híbridos, mas, aliás, tem um 100% elétrico compacto ainda, né? Mas estão chegando outros dois grandes, gigantes no mercado, a Great Wall e a BYD. Chinês. E agora a gente vai ter volume, vai ter escala e pode ter uma redução de preço. Então, é o que a gente espera. Você fala de redução de preço, o que eu imagino é exatamente isso. O mercado de 0 quilômetros, então, ele teve uma redução, teve um aumento do mercado de seminovos e usados. A gente viu isso durante a pandemia exatamente pela falta de carros nas concessionárias. Então, teve um crescimento muito grande, né, de carros usados. Às vezes valiam mais que o novo, porque o novo não tinha. Então, a gente viu isso no passado. Mas no Brasil nunca baixa o preço. Não, mas o preço de tabela do novo estava inferior que o usado. Você teve muita oportunidade, Emílio, exatamente para ter esse reaquecimento. Agora, qual que é a grande dificuldade do realizar afegão, como você fala? É comprar um carro com um financiamento que chega até a 30% de taxa de juros anual. Então o cara compra naquela empolgação, depois não consegue cumprir, entra na inadimplência, e essa inadimplência ela faz com que aumente os juros, não é isso, Sami? Exatamente, porque os juros é feito na... Claro que no caso de carro, os juros não é tão mais alto porque você tem o veículo como garantia, mas mesmo assim não é a garantia total. Obviamente um veículo usado vale menos do que o novo. Primeiro vocês falaram que era uma bolha, que ia voltar ao normal. Não, mas tá voltando. Ele explicou, não. Emílio, a bolha... Emílio, a bolha, na verdade... Emílio, a bolha começou em 2008. Não tem bolha, quando teve a história do Lehman Brothers, você deve lembrar. Tem o bolha e a bolha. Não, tô falando... Mas cadê a bolha? Então, aquela bolha... agora que não tinha carro, não tinha os chip, os caras subiram. Ah, mas tá voltando agora em março. Não, o chip agora tem. Subiu o IPVA. Lembra que o calcinha subiu o IPVA porque o carro subiu de preço? É só na nossa que vem. O dólar também subiu. Não, mas o mercado deve reaquecer, Emílio. A gente tinha, em 2008, exatamente nesse falou de bolha, aquela história do grupo Lehman Brothers, que criou aquela bolha imobiliária, quebraram. Essa história chegou no Brasil para valer, depois do Lula ter falado que era uma marolinha. Esse marolão chegou aqui em 2008, 2014, que foi o primeiro salão do automóvel que a gente sentiu realmente o efeito. A gente tinha 3,8 milhões de carros vendidos com uma produção de 5 milhões, ou seja, uma capacidade produtiva de 5 milhões. Hoje, está na faixa de 2 milhões. Você imagina o que é você ter 3 milhões de produção totalmente ociosa. O custo disso acaba ficando alto. Então, a recuperação do mercado, ela acaba levando também a um custo mais baixo, que a gente sempre fala de volume. É um problema que não tem na China. Um país com 5 milhões e agora 2 milhões? Não, chegou a 3,8 milhões. A gente está em 2. Está em 2. Metade. Metade e com uma capacidade produtiva, ou seja, um custo do fabricante de para 5 milhões de carros ano. Entendi. Então isso faz ficar... Por exemplo, o pessoal fala da China. Por que o carro é tão barato na China? Porque os caras têm 1 bilhão e 400 milhões de pessoas e um volume enorme. Uma das cidades pequenas da China tem 90 milhões de habitantes e com capacidade plena de produção. Agora, um golaço que Samidana marcou aqui no começo do ano passado. De virilha. Marcou um golaço. A gente falava aqui o que era um bom investimento, como estava o mercado de seminovo, de usado, e eu pedi até para o Sami fazer uma análise. Ele fez, eu guardei aqui, ele falava o seguinte: nesse momento, o cara que investir num carro do segmento premium vai ganhar dinheiro no prazo de 1 ano. Eu recebi os números da KBB, o Guilherme Silva me passou, que eles fazem exatamente essa análise. Olha só, os 5 carros mais valorizados são do mercado premium. Primeiro, um Porsche Panamera, que estava em janeiro do ano passado, 646 mil. Se esse mesmo cara vendesse como usado em dezembro, 997 mil. Cacete. Teve uma valorização de 54% num carro usado, Emílio. Depois, Porsche Cayenne, 47%, Taycan 31%, Audi RSQ8 27% e o R8 17%. Então, esse é o do Zuckerman. Nessa faixa não tem crise e foram feitos inclusive uns pools. Nós queremos carros pobre premium. Tem pobre premium, pobre premium. O carro nós queremos. O carnê. Então, nessa faixa, Emílio, então que a gente fala de 500 mil a 2 milhões, não teve crise e os caras ganharam dinheiro em cima de especulação ainda. Comprava o carro porque estava faltando, fazia um pool, comprava volume e vendiam isso com valorização até de 50%. Mercado, isso chama-se mercado. É mercado, exatamente, boa. Mercado. Muito bem. Os carros mais vendidos de 2022, aí vou já pro afegão, na faixa de 80 a 103 mil, Fiat Strada, Hyundai HB20 e Chevrolet Onix. E aí você vendo dentro desses carros, os de entrada que foram mais vendidos, tem o Fiat Mobi, o Gol e o Renault Kwid. Então você vê que a faixa que realmente funcionou no mercado foi de 67 a 140 mil reais. Pobre premium. É, o pobre premium. É o primeiro. É, um carro é o carro do rico, é o do rico e o do afegão. Exatamente, meu amigo. Exatamente. Então você está de volta agora. Estou toda de volta, aqui, todo vapor, acelerando forte, também os elétricos. Acelera. É isso aí. É isso aí. Rufão, Rufão, obrigado pela sua participação. Participação sempre elegante, alegre, fina, informativa. Informativa aqui para a nossa audiência. Mais legal ainda. Bem-vindo. Não, o estúdio aqui, puta, os caras estão reclamando desse estúdio. Emílio, sabe o que eu fiquei animado no estúdio só para encerrar? Cabe um carro ou uma moto aqui na frente. Cabe, cabe. Oh. Aquele pequenininho cabe. Dá para deixar aqui uma scooter, dá para deixar só um alô aí para os nossos já anunciantes. Facilmente a gente coloca um carro e uma scooter aqui. É isso aí. Isso chama Product Placement que teremos aqui no Pânico. Boa. Boa, boa, Rufo. Boa, Rufão. Alex Rufo aqui conversando com a gente. O Instagram dele é Alex Rufo com 2 Fs, JP. Você entra lá. Eu vou fazer um break rapidamente para nossa rede de rádio. Para o Reginaldo agora. É com você, Reginaldinho, manda bala, meu querido. Reginaldinho. Pim, pom, pom. Imediatamente eu vou para a rua. Imediatamente eu vou para Fuzil, o herói do Brasil, com o tema de hoje, que é um tema... Traição. Eu queria que eu soubesse, que eu quero saber o quanto custa para encher o tanque. Subiu a gasolina? A gasolina estava subindo. Tá subindo, né? Eu vou pegar a ANP e vou ver, já te falo. A gasolina tá subindo. Quanto custa para encher o tanque do seu carro, Zuzu? O tanque completo, uns 350 reais. É. Sendo honesto, né? 350. Muito bem. Então vamos lá. Oh, meu querido Fuzil, como é que está aí? Tudo bem? Sol a pino? Olha que triste. Tudo, meu princeso. O meu custa uns 170 para encher o tanque, porque 80 você paga só de água. Porque tem uns postos batizados lá, que aliás a fiscalização precisa ver em Taipas, eu cagueto mesmo. E ó, o tema hoje é traição. Levando em consideração todo aquele show, certo ou errado, não sei, que aquela mulher fez em Manaus, agora a gente começa aquela missão muito bonita e impossível. Boa tarde, tudo bem com a senhora? A senhora perdoaria uma traição? Não. É casada? Sou. Não. Não perdoaria. Aconteceu em Manaus uma situação que uma mulher pegou a traição, levou os prints lá pra empresa. Ou agiu certo? Ah, é difícil. A situação... Não precisa se expor tanto, você acha? Eu acho que não precisava se expor tanto, não. Mas não perdoa, né? Não, não perdoa, não. Parabéns, você é muito linda e tem que ser... Ah, o Fuzil. Temos uma dificuldade. Não, a dificuldade uma não. Pequena. É que tá indo muito longe. Grande dificuldade. Para ser legal. Tá aquele Nextel. Perdoa. Perdoa? Tem que perdoar, ué. O perdão é pra tudo. Perdão é cristão. Mas se a esposa se a esposa trair, você perdoa. Perdoa, tem que perdoar, né? Bonito, o perdão é cristão. Que bela alma. O senhor tem razão. Um corno alegre. Bela alma, um corno alegre. Boa tarde, você perdoaria uma traição? Não. Não perdoaria, mas você é daquelas que termina ou vai expor o cara até o final? Nossa, acho que eu termino. Porque o que acontece? Em Manaus, a mulher traída pegou os prints, nude, pegou todas as coisas do cara dela e levou até a empresa da amante. Expôs, chamou o gerente, fez mó show. Você acha que ela exagerou ou fez um papel certo? Ah, não, né? Se a amante sabia que o cara tinha um relacionamento, a mulher mereceu. Mereceu, então? Muito obrigado, viu? Viu? Não traiam esta mulher, porque ela não vai perdoar. Mas mulheres aqui também não perdoam a traição. Eu tenho certeza. Você perdoa a traição? Você perdoa a traição de um homem? Já peguei, já. Já pegou, babado? Conta pra nós. Peraí, a gente tá trabalhando o carro. O que aconteceu? Como é que o carro vai entrar? Meu portão. Na verdade, eu hackeei o Facebook dela e aí eu descobri que eu já tava desconfiada já. E aí você foi pra cima dela ou dele? Não, nenhum dos dois, não. Você manteve a classe, subiu no salto e saiu digna. Sim. Olha, parabéns, tá vendo? Dá pra perdoar. Parabéns, viu? Nunca, jamais tente subestimar uma mulher. Concorda? Emílio, você já traiu? Não, o povo, eu tô fazendo uma pergunta que eu faço pra todos eles. Daniel, você já traiu? Olha, evidentemente que a família é muito importante, né? Matrimônio em primeiro lugar. Pergunta pro Sami que ele tem esse costume. Obrigado, você já traiu? Tem gente aqui que tem jamais, três deles. Jamais, você já traiu? Mas tem gente dessa mesa que já traiu. Você nunca traiu, três Sami? Contas de luz. Deixa eu ver mais uma pergunta masculina. Ó, todo mundo tá na mesma tese. Uma pergunta masculina, meu brother. Como é seu nome? Renato. Renatão, você perdoaria uma traição? Jamais. Se a mulher ou o seu marido te trair, você não perdoaria? Não, não tem como perdoar, não. Agora, e se você pegasse a sua mulher ou o seu marido te traindo? É, aliás, você traindo, você acha que a sua mulher ou o seu marido te perdoaria? Também não. Traição Maria. Não é aceita, né? Até porque a gente faz um juramento na igreja, o amor é eterno. Sim, correto. É se você quer essa aliança, aí, ó, ninguém perdoa você quer casas da aliança, essa Suíça, ah, essa tá aliança aí, da Suíça, eu, parece um rocambole, parece um rocambole, bambolê. O Fuzil nunca traiu, Emílio. É, ele só foi traído, é isso. Diferente. Não mesmo. Fuzil. Também não, você tá louco, Daniel? Eu vou fazer uma pergunta pra você. Fuzil perdoa, ele falou. Ele perdoa. É, chama Fuzil perdoa. Tá. Ou Fufu. Corno da Paulista. Tá, é. Eu vou fazer uma pergunta pra você. É, corno ambulante. É. Corno repórter. É o corno repórter. O corno repórter. O corno repórter desta noite. Você fazia o corno repórter. Lá na Metropolitana. Na porta do motel vendo quem entrava com a tua mulher, né, Fuzil? Deixa eu falar sério. Ah, não, Emílio. Aonde você vai chegar, Emílio? Deixa eu falar sério. Você acha que lavou tá novo, secou tá virgem? Eu acho. Você acha? Eu acho. Eu acho que não importa quantas feijoadas aquela caçarola fez, sempre vai sair um sabor agradável. É isso aí. O que tá vendendo ali? É lenço? É lenço? Vai, corno, repórter. Aqui é bijuterias. Compra pra tua mulher. Não precisa, não vai pegar esse nome. Leva pra sua esposa. Ó, tudo bem, minha querida? Ô, querida, você que é da barraca aqui, minha mocinha, meu amor, eu quero comprar um negócio. Por que as pessoas não dão a mínima credibilidade? Eu quero girar a economia. A senhora é a dona daqui, querida? Tá. Então tá. Ó, tem anéis aqui. Ou não. Nunca ele... Tem correntes. Eu queria comprar um negócio, um presente pra vocês. Agora eu não sei. Leva pra sua esposa. Pega de brinde. Você quer o anel, Emílio? Não, não. Dá o anel pro Emílio, Fuzil. Não dá o anel, não. Sem anel piadinha gasto. De anel, vai. Piada de anel em 2023. Ah, tava gracinha de corno, né? Não, Corno Repórter foi um programa. Aquela de ouro, CDT, dá um clássico. Veja hoje no Corno Repórter. Para com... Eu vou tentar a última ou eu já vou falar tchau pra você, meu princeso? Não, você pode vir aqui. Daqui a pouquinho teremos aqui presenças ilustres. Nicolas Ferreira. O Nicolas vai estar aqui e também o Vilela. O nosso querido Vilela do... O rei do podcast. O rei do podcast. Fala pra ele que nas 2 horas não acaba. O homem da barba. Fazer rapidinho. Muitas atrações. Porque ele tem que entrevistar alguém, o Vilela. Vocês preferem, agora para o público, o programa com muitas atrações... Eu ver. Ou com parcas atrações? Olha, tem dois problemas. Não, tem dois problemas. Tem, o que você prefere? Com duas atrações a gente fica com dor de cabeça, que é muito dinamismo, mas eu prefiro com muitas. Não, muitas atrações. Só que dá dor de cabeça. Se as atrações forem ruins. Por quê? Não, porque se é ruim. Não, tudo não terás. Tudo não terás. É o seguinte, agora, Emílio, a gasolina aumentou sim. Fechou o ano o preço médio do Brasil em 4,96 e agora tá 5,12. Não. 5,12 já. 12 o litro médio do Brasil pela Associação Nacional do Petróleo, ANP. É, a última data é de 29 de janeiro. Eles demoram... eu tô vendo aí gasolina mais cara. Vamos encher o tanque. Sim. Vamos agora falar com ele, Andrade, o homem... Mudou o produto hoje, Andrade? Mudamos. Pois acabamos com o estoque? Acabaram os estoques. Hein, olha, é o seguinte, nós acabamos com o estoque do Hervik ontem. Ou seja, ele não tem mais estoque, está produzindo... Mas ele vem com outro produto aqui, que é um produto bem interessante. E é um negócio que a gente tem que usar. Por quê? Porque o sol que está aí, como vocês estão vendo ali na Avenida Paulista, esse sol de verão, não é isso? O atrito, medicamento, né, que você usa, estimula as células que produzem mais melanina. Aí o que acontece são as manchas. não é? Perfeito. Essas manchas que ninguém gosta de ter mancha, né? Aquela área escura no rosto, né? Aqui as pessoas também não gostam. Não. Então tem um produto aqui, e esse produto é o mesmo, é a mesma tecnologia do Hervik. Exato. Só que para tirar a mancha. Exato. Mancha, não é isso? Mancha de sol, mancha de melasma. Basicamente, ele uniformiza o tom da pele, Emílio. Legal. Porque as pessoas, hoje em dia, quando tem manchas na pele e olha no espelho, é uma coisa que incomoda muito. Uhum. O que acontece? Você submete a procedimentos invasivos. Perfeito. Você vai para fazer laser, alguma coisa assim, que muitas das vezes... Aquele ácido que queima a pessoa. Isso. Muitas das vezes, Emílio, a mancha ela volta depois, quando ela é removida dessa forma. O Melanvic não. Por ele ter nanotecnologia, por ter biotecnologia, olha a diferença no antes e depois que nós temos. Nossa. Principalmente na testa, tá vendo? Embaixo, no nariz, na bochecha. Na bochecha. Nós trouxemos ela no Morning Show, inclusive, para dar o depoimento, Emílio, porque é impressionante os resultados do clareamento das manchas que o Melanvic traz. E assim, não é um tratamento demorado, você começa a ver o resultado no primeiro mês. Uhum. É incrível realmente mesmo. E outra coisa muito importante, tem o laudo de eficácia comprovado pela Anvisa, tem o teste de eficácia comprovado, certo? Legal. No teste de eficácia, a gente sabe que usa um número X de pessoas para poder chegar a um denominador comum. Ah, certo. Tantas pessoas tiveram. E no Melanvic, 89% das pessoas tiveram as manchas clareadas, Emílio. Tudo isso por conta dessa nanotecnologia e biotecnologia. É um produto que ele remove a mancha de dentro para fora. Então, às vezes pegou sol, ficou com o rosto manchado. Perfeito. Às vezes, lá na adolescência, tinha muita espinha, aí apertava a espinha, inflamava, você saía no sol. Também manchava a pele. O Melanvic, ele ajuda a remover essas manchas também. Tanto mancha de melasma, quanto mancha de espinha, quanto mancha do sol. E se você a gente reparar bem, a gente tem sempre um lado, uma parte do nosso rosto mais escura que a outra. E quando você usa o Melanvic, ele torna um tom só. Ele deixa uniforme, ele uniformiza o tom da pele. Esse outro antes e depois, olha a diferença na testa da cliente. Cara, é tipo um filtro do Instagram da vida real. Exatamente. É um filtro da vida real. Encontra, Emílio, também ligando pra gente no 0800 020 1726. Se você tá olhando no espelho e não tá gostando dessas manchas, quer resolver esse problema de uma vez por todas, liga no 0800 020 1726. Outra dica importante, Emílio, aquelas manchinhas da idade em cima da mão, sabe? Sim, tem muito. Muitas mulheres principalmente têm. Ele clareia aquelas manchas também, uniformiza o tom da mão e é sensacional. A Paulinha esses dias estava falando pra mim que ela usa o Melanvic e que o dermatologista dela elogiou a pele dela e perguntou o que ela estava usando. E ela falou que era o Melanvic e tudo mais, pra você ver aonde chegou a tecnologia. Muito legal. Hoje, cara, a gente consegue, sem fazer um procedimento invasivo, remover aquelas manchas que nos incomodam, porque mexe um pouco com a autoestima. Total, né? A mulher tem o recurso da maquiagem, o homem não passa muita maquiagem. Exatamente. Mesmo assim. E serve pra homem também. Pra homens também. A gente fala a questão do melasma, o melasma ele pega muito mais mulheres que homens. E aí às vezes tem a questão ciclo menstrual da mulher. A nossa cliente ontem, ela falou no depoimento dela que quando ela tá no período menstrual, as manchas aparecem mais. Quando ela tava no período de gestação, as manchas apareciam mais. E isso é ruim, é desesperador, porque ela mesma falou que tentou várias coisas que ela viu na internet pra tentar remover mancha, pra clarear, e nada deu certo. E o Melanvic, a gente sabe que tem tecnologia pra remover manchas, pra clarear, pra uniformizar o tom da pele. Então a dica que eu dou pra você é pegar seu telefone e ligar no 0800 020 1726. Liga agora, 0800 020 1726, Emílio. E qual é a promoção? Pro cara experimentar. Ó, pra experimentar hoje eu tô fazendo metade do preço. Levou o tratamento do Melanvic e garante... Não, pra experimentar... É metade do preço, 50. Não, faz 60. Pô. 60. Não, não é, pra experimentar. Tá. O Hervik todo mundo já conhece, já estão recomprando. Sim, já. A recompra é grande. Eu quero. Esse aqui é pra experimentar. 60 por 65 minutos. 10 minutos 60, pra experimentar, 60. Só pra testar. Então faz assim, ó, 10 minutos 60% de desconto. Opa, pra quem ligar agora no 0800 020 1726. Vai levar a caixinha de som Bluetooth à prova da água. Boa. E eu vou mandar o Melanvic em cápsula, Emílio. O Melanvic em cápsula é 100% legal. Natural. E ele ajuda a cuidar da pele, é como se fosse um super colágeno. Ele ajuda a cuidar da pele de dentro pra fora. Então vai levar dois brindes, que é a caixinha de som Bluetooth, mais o Melanvic em cápsula. E vai ter 60% de desconto no tratamento do Melanvic. Se ligar agora, dentro de 10 minutos. São meio-dia 43 até 53 para garantir 60% de desconto. O restante parcela em 10 vezes sem juros, com entrega e ligação gratuita. Então aproveita, pega o telefone, liga 0800 020 1726. Mas é só hoje, só esses 10 minutinhos, viu, Emílio? Ó, é o seguinte também, outra coisa muito importante. Tá fazendo maior sucesso esse produto. Então, enquanto durarem os estoques, pra poder aproveitar a promoção. Pode passar de 10 minutos, como pode ser menos, viu, Emílio? Porque o Hervik lá... Não, não vem não. É 60%... Quebrou a empresa lá, hein? Vai quebrar a empresa? É. Não, mas tá, para testar, pô. Tá, não, estamos mantendo 60% de desconto. 10 minutos. 10 minutinhos. Enquanto durarem os estoques. Oh. Então, ó, ele nunca fala isso. Então é enquanto durarem os estoques. Aproveita, liga rapidinho lá, esse produto é bom mesmo. A gente está acostumado aqui a fazer o Hervic, mas o Melanvic foi um dos primeiros, né? Só na composição dele tem 18 princípios ativos que são clareadores. Exatamente. Sim. Então olha muito onde, legal, quanta tecnologia tem. Então liga, gente, 0800 020 1726, aproveita 10 minutinhos, enquanto durarem os estoques aí, 2 brindes e 60% de desconto, Emílio. Boa, é isso aí. Dito isso, cadê o Delari? Delari sumiu? No momento. No banheiro. Delari sumiu. O que você quer, Delari? O Delari tá... Ah, o Delari tá desesperado. Hoje ele tá... O flanelinha, ele fica virando o dedo. Ele não sabe o que é pra fazer uma baliza aqui com a câmera. No escritório. Ele tá numa coisa. Agradecer a nossa plateia. Olha lá o Pasteleiro Selvagem. Opa! O Anderson do Paraguai tá lá fazendo as muambas dele. Corrupção venceu, o Paulinho lá, ó, feliz. Fez o L embaixo da mesa, agora tá chorando. Agora não adianta mais, meu amigo. Agora é nós. É isso, velho, lembre da gente, não sei quem é que tá ali também. É. Velho deve ser eu, né? Velho sou eu. Provável. Não, tudo bem. O que mais? O Lufê, a mesma turma de sempre. Tiagão. Isso é bom, né? Ter a mesma turma. Que eles não sempre abandonaram, sim, né? Não abandonaram o barco. Ô Delari, você vai, vamos fazer o esquema? Ah, calma, calma não, eu tenho 70 convidados. Calma, irmão. Eu tô no ar, eu tenho que esperar. Não é legal que ele fala calma, irmão. Isso. Eu não sei se eles perceberam. Dá uma geral. Deixa eu falar uma coisa pra você. Vamos acabar com essa porta aqui? Essa porta de metrô? Não, isso aí não dá certo, Delari. Na sala do Delari. Não dá certo. Já põe o cara pra sentar e vamos tocar o bar. É que eles têm a porta, eles põem o cara lá atrás. Deu muito trabalho pra fazer a porta. E é um inferno. Já tirei a vela. São 8 pessoas pra abrir a porta. Mas o convidado é bom que vem. O convidado é bom. Tem uma chamada espetacular. Então a chamada do nosso convidado, por favor. No programa de hoje, um polivalente do entretenimento nacional. Olha, se você não me ama, então não me ligue. O cara é desenhista, quadrinista, humorista e quase transformista. Eu já fiz muita coisa antes, viu? E criador do Mundo Canibal e do podcast Inteligência LTDA, Rogério Vilela. Aê! E aí, Vilela? Beleza? Opa, e aí? Cara, Stark brasileiro. Oh. Eu nunca fui no seu podcast, não vou. Tá? Foi ainda. Fala, Vilela. Colorido mesmo. Você vê? Você sabe qual a última vez que eu te vi? Qual? Na sala do Tutinha, no Mundo Canibal. Putz, faz mais de 20 anos. Lembro. Depois nunca mais. Lembro desse dia fatídico. Como o tempo passa. Você lembra o que eu falei pra ele? Porque... Eu fiquei 15 minutos elogiando que eu era fã do Dr. Pimpolho? Não, na época que ele fazia o Djalma Jorge, não sei o que e tal. Eu disse, cara, isso mudou minha vida, o Mundo Canibal veio por causa disso. Ele falou, ah, legal. Então, não sei o que. Ele não tem... Ele cagou o que eu falei, cara. Ele não tem, assim, nenhuma emoção pelas... Porque a gente tava fazendo vinhetas aqui pro programa. A gente fez muita coisa já, né, bicho? A gente fez muita coisa aqui. Tamo velho, né? Mas como é que tá lá? Agora você tá com o sucesso fazendo o podcast. O Mundo Canibal não tem mais. Não, acabou faz uns 10, 15 anos. A gente tava preso hoje em dia, né? Você acha? Pô, com certeza. Você vê as coisas antigas, cara, fala, como que passava aquilo? Bom demais, mano. Era um feto abortado. Maravilhoso. Um moleque que... Mas você não acha que a gente tá frouxo? Tá, total. Tá, né? Tá, total. Tá. Total. Mas se você for ver, é sempre assim, né? É uma geração que quebra as coisas, né? Tipo, tenta testar os limites, como a gente, vocês, um monte de Cacete e Planeta, e depois vem uma geração, isso não pode. Aí depois já tá começando já uma reação a isso. E a próxima geração vamos também jogar os limites lá pra cima, entendeu? Acho que é meio normal isso. O que é esse livro aí? Esse livro é um livro que eu tô lançando esse ano aqui. Ó. Ligue os pontos. Sério? Universo de fantasia. Ficção científica. Sério? Científica. Legal. Você gosta dessa? Pô, assistiu o filme lá do Oscar aí? Qual? Esse último. Tudo ao mesmo tempo. Tudo lugar ao mesmo tempo. Você viu isso? Louco. Mas você gostou? Cara, eu não sei se eu gostei, porque é longo. Ele é legal, mas ele vai ficando chato, depois fica legal de novo. É muito comprido, né? Muito comprido. Muito longo. Tem Babilônia também. Babilônia eu não vi. Mas eu gosto desse tipo de filme, de série, né? Tipo, isso aqui já está à venda? Não, não. A gente fez um Catarse ano passado, aí bateu 400% da meta e tal. Oh. Então, agora sai em maio. Então, quem comprou foi pelo... Catarse é o crowdfunding. É, tipo, o pessoal paga antes pra ter o livro, né? Esse é só um... Baseado numa história real que ainda não aconteceu. Exato. Os Jogos do Apocalipse. É. Ligue os pontos. É meio de... Last of Us, essa pega de... É, meio isso, game. Cara. É... Assim, os personagens estão jogando jogos que eles não sabem. É como se toda a humanidade estivesse no meio de jogos, meio no apocalipse, e não estão sabendo o que estão jogando. O jogo principal, que é o Jokenpô, acho que todo mundo aqui jogou quando era criança. Opa. Papel, pet e tesoura. É um jogo que alguns seres aí ancestrais criaram e dividiram a humanidade entre papel, pet e tesoura. Papel são as pessoas que mudam a realidade através de ideias. Você não parou com as drogas? Ah, muita droga. Não é aquele... não. Porque eu... A gente falou pra separar. Mas... É doideira. Há 20 anos atrás, tudo bem, éramos jovens. Isso. É. Mas escreveu até 20 anos. Mas sabe, na comédia a gente é o mais normal, né? É o mais normal, é nóis. Você escreveu que a humanidade se transformou em papel. Não, não é assim. O cara não é um papel. É, não é que é um papel. Não, a humanidade se transformou. Sim, em papel. Vai entrar pra reciclar. Desligar o microfuzil? É muito louco, né? Não, mas deve ser legal, deve ser interessante. Tem bastante coisa bacana aí, tem pandemia, tem tudo aí no meio. Escrevi antes, né, da pandemia isso daí. Vai ser lançado agora. Você é muito criativo, né, Vilela? Putz, eu faço muita coisa, cara, muita coisa. O pessoal fala, ah, conheço você do podcast. Aí fala, pô, você fazia o Mundo Canibal. Ah, você fez quadrinho pra Marvel? Ah, você fez carta pro Magic? Pô, você trabalhou pro Estados Unidos. Então, assim, eu fiz muita coisa diferente na minha vida, né? É, você sempre foi uma produtora e tal. E sempre tô inquieto, né? O lance do podcast foi mais a pandemia mesmo. Acabaram os shows, ele sabe como foi. Sim. Caiu 50 shows da gente, não tinha como ganhar dinheiro. Falei, vamos trabalhar de casa, né? E você tá curtindo fazer o podcast? Pô, é um sucesso. Sucesso pra caramba. Cara, eu nunca me encontrei tão legal numa coisa quanto foi o podcast. É porque você trabalha em casa. Trabalho em casa, isso é bom também. Eu tô com meu filho brincando, chegou convidado, tô de moletom. Mas você trabalha em casa e faz 12 horas de entrevista. Tem prova de mim não ficar com seu filho nem com a sua mulher também, né? Minha mulher às vezes vai lá pra me ver. Ela fala, onde você tá? Ela passa a semana inteira sem me ver, ela tem que descer até o porão e falar, opa, tudo bem aqui, seu filho. Aí eu vejo, pô, tá crescido, meu. Tá com bigode já. Tem 20 anos o moleque. Foi pro exército. É, mas é muito legal. O podcast ele foi bacana também, que você falou, na pandemia. É. Porque, pô, aproximou. Bombou demais. Ele tem 2 anos só. Então, tá com 3 milhões agora de inscritos. Então, assim, a pandemia deu uma... Esse formato do podcast, ele emplacou mesmo na pandemia. Que é um contrassenso do que o pessoal pensava, né? Conteúdo cada vez mais curto, o pessoal não tem saco de assistir coisa muito longa. E mostrou que o pessoal gosta desses shorts, do TikTok, mas também gosta de estar lavando louça e estar escutando uma entrevista, escutando um papo, e dirigindo no trânsito e escutando... Qual foi o recorde de... O Cielo, 8 horas. 8 horas de ligar pra mulher, né? Cara, não, o filho... Tinha um filho recém-nascido, cara. 8 horas. Ah, por isso que ele também... Por isso que ele tava lá. Perdeu na prova. Isso a gente não faz mais, cara. 8 horas não dá. Acabou, né? Mas sabe que é espetacular? É o cenário lá, cara. Tem uma referência. Você que fez aquele cenário. É um cenário que a gente reaproveitou do Multishow. A gente tinha o programa do Mundo Canibal no Multishow, 2 temporadas, acabou. Aí eu peguei o resto daquele... Construí no meu porão e fui... Eu e meu pai fomos pendurando as quinquilharias lá. E todo mundo que vai lá leva um presente inútil e eu vou pendurando no cenário. Então tá mal. E é todo dia. E você trouxe o que hoje? Todo dia. Hã? Você trouxe alguma coisa? Não me pediram nada pra então um fuzil aí. Só pra saber. Eu queria fazer uma pergunta pro Rogério. Carnal. Carnal. Eu queria fazer uma pergunta, não você, ele. O de óculos colorido que acha que é jovem. Eu queria fazer uma situação. O Tony Stark da Shopee. Tá me chamando de Marcelo Taza, que não estou gostando. Engraçado, Emília, que eu cheguei na Jovem Pan, falaram que chegou o careca. Todo mundo ficou com medo pensando que era outro. Mas fica tranquilo. Eu quero fazer uma pergunta. Você acredita que a internet, ela é baseada em questões factuais? Por exemplo, o podcast, ele foi uma grande febre. Você acha que terá outro por muitos conteúdos? A internet já chegou onde tinha que chegar? Pergunta muito inteligente, eu me amo. Teve aquele movimento do Porta dos Fundos, né? Porta dos Fundos, né? Aí todo mundo fazendo sketches e tal. Agora podcast, né? Ontem eu atrasei pro meu podcast porque eu parei no posto e o frentista tava fazendo podcast. Então, assim, todo mundo tá fazendo podcast. Putz, todo mundo, cara. Todo mundo. Todo mundo, você pensar, é o Uber da celebridades agora. Mas você acha que vai ter uma outra moda? Ah, sempre tem, né? É. Teve moda dos... O React agora, eu acho que a hora agora é dos React. React tá bombando agora. Casimiro, todo mundo fazendo React. E daqui a pouco tem outra moda e vai indo. Mas cada moda que aparece não destrói o que passou, né? Porta dos Fundos continua fazendo, tem sketch, podcast. Ele teve aquele hype, ele abaixou um pouco, mas ele se mantém. Ficam alguns e a maioria não rola, né? Porque muita gente entra só pelo hype. E vai acontecer a mesma coisa com o React. Teve também a época das pegadinhas, lembra? Todo mundo fazia pegadinha. Aí parou de monetizar, o pessoal parou de fazer. Mas desde a criação você já tinha certeza que era seria o seu ganha-pão, seria o seu novo trampo. Não, foi uma coisa totalmente... É, foi muita surpresa. Mas você fez bem profissional. Hoje com isso. Ah, não, tudo que eu faço eu tento fazer o mais... Se for fazer, fazer bem, entendeu? Então, assim, eu já tinha equipamento porque eu fazia... Tinha meu canal de humor lá. Então, eu já tinha equipamento, já tinha... Já produzia local, vídeo já produzia. Na internet. Então, pra mim, era muito fácil. Como eu sou desenhista, fazer o cenário, eu entendia toda essa parte. E eu pensei... eu tô no começo dessa modinha de podcast. Todos são iguais. É uma mesa, cortina e não sei o quê. Então, no mínimo, eu vou fazer um cenário diferente que a pessoa tá passando lá pelo podcast e fala, pô, isso aqui é diferente. Então, o cenário tinha que ser diferente. É bem legal. E né? A condução é diferente, né? Tem o lance do presente inútil, tem as três perguntas finais que são sempre iguais. Então, assim, ele tem um formato diferente. Corte inédito, né? Que você só vê depois. Tem um corte que só tem lá, não tem na entrevista. O pessoal tá perguntando, eu vi lá. Cadê você nos palcos, meu? Abandonou o stand-up? Não, tô fazendo. Fazendo menos, agora só posso fazer show de sábado e domingo, né? Porque o ganha-pão mesmo virou podcast. Virou um negócio, né? O podcast, em geral, tem tido muitos, como você falou, e tem caído um pouco o interesse. Você acha que esse movimento sazonal... Rogando o prato. Porque isso é uma... Mas ele não foi na maldade. É que isso é uma reportagem. Não é o prato. É sempre assim, viu, Vilela? Isso é uma reportagem que tá já caindo. Já prepara a próxima... próxima coisa, porque essa vai acabar. O consórcio trabalhando já. É só você olhar o número de visualizações. O Brasil... Você não pode fazer sucesso, Vilela. Sempre vem um... Vem um Sami. Caiu, né? Já deu. Então, beleza. Ignora os números. O cara dava 1 milhão de views, tá dando 900 mil vapores. Não, mas Sammy, eu vou te falar, cara. Não, eu não tô falando nem do seu, não, então eu tô falando em geral. Eu posso falar do meu, cara. Os números só estão aumentando, né? Nossa, tanto que batemos um recorde... Aí você também tá mentindo. Aí também exagera. Aí você também tá mentindo. Deu 22 mil, Chico Barnes. Aí também não vê. Deus. Ganhou pé. Quarta vez do Cossielo não foi bem. Hã? Quarta vez do Cossielo não foi bem. Porque tem uma vantagem. Os números só aumentam porque o arquivo, ele tá lá. Então, cada mês tem mais visualizações do que o passado, porque o pessoal vai puxando tudo, entendeu? Mas varia convidado. Mas também, deixa eu fazer uma pergunta pra vocês. Pô, não, digo assim, a visualização... Porque você pega assim, tem gente que deu 500 mil, claro. Tem gente que dá 10 mil. É que fala, o meu eu faço... Eu faço bem balanceado, porque tem gente que é uma gente mais bombada só, o meu não. Então numa semana... Tem 2 pessoas ou 3 bombadas, mas eu chamo pessoas que eu sei que não vai dar views, mas que eu quero muito conversar. Foi um cara falar sobre cobra, por exemplo. Você sabe que é um nicho tão pequeno, né? Carnal. Poderia ter me chamado dessa vez, eu ia. Sabia. Eu tenho uma jiboia. Ô, Vilela, mas o princípio do podcast não é outro? Porque, por exemplo, como é que eu vejo o podcast? Porque eu acho que é assim, o podcast é uma oportunidade que você tem de aprofundar um assunto. Certo. Né? Por exemplo, você tem o seu podcast lá e tem um negócio de cinema. Aqui a entrevista tem que ser menor. Por quê? Porque a gente tem mais compromisso, tem coisa acontecendo, tem notícias, tem horário e tal. Lá, com certeza, é muito mais... Se você vem falar do teu livro aqui, você vai falar desse livro... Você já me cortou, não deixou nem eu falar. Isso. No podcast... Então, uma hora... Você leria o livro inteiro. O podcast não é para você aprofundar um assunto. Essa é a ideia. Um assunto específico. É. Por isso que tá rolando muito bem. Mas tá rolando muito bem no meu podcast debate e programas especiais. Programa específico sobre o Holocausto, que foi o dia da lembrança do Holocausto, foi dia 27. Foi agora, né? Os peritos que você leva lá. Sobrevivente, e foi um escritor que já escreveu vários livros. Então, assim... cara, você fala 3 horas sobre o Holocausto. Aqui não dá pra fazer isso, entendeu? Aí a gente fez um sobre debate sobre capitalismo e socialismo também. Vai o professor Roque lá falar geopolítica da América do Sul, entendeu? Então, assim, são programas muito profundos e que você realmente sai lá aprendendo alguma coisa. O nome do programa é isso, Inteligência Limitada, por causa disso. Porque eu assumo que eu tenho uma inteligência limitada e eu tô aprendendo a cada programa mesmo. Entendi. Eu acho legal assim, quando tem Tem uns podcasts bacanas de música, de produtores que contam a história e tal. E você fica... O Papo com o Clay lá do Corredor 5. É. Tem agora tem conversa. Só para aproveitar esse assunto, desculpa. Tá bom, vai lá. Você está falando de debate, acho que um dos momentos épicos do seu podcast foi aqui. O Nicolas daqui a pouco vai estar aqui com o Nando Moura. O Nicolas vai estar aí? Pô, saudade do cara. Cara, foi um negócio bem surreal. Eu queria que você contasse os bastidores. Vocês não sabem os bastidores. Exato. E só um detalhe. Gente daqui que ajudou o Nicolas lá. Ficou mandando... Daqui. Não é o Morgado, não. O Alba tá terrível. Eu jamais faria isso. O Morgado mandou... Mandei informações. Olha só. Mas, cara, foi tenso. Se eu soubesse, também mandaria. Lógico. A melhor parte é eles brigando em inglês. Cara, isso é de chorar. Essa não. Essa aí é pataquada, velho. Let's talk. Deixa eu ter umas pataquadas também que eu vou te falar. Só um breakzinhos pra rede. A gente continua aqui na TV, continua nas plataformas. É o break do Reginaldo. É com você, Reginaldinho. Começa a falar aqui também. Então você ajudou lá, você ficou... Mandei a informação que ele estava pedindo, mandei pra ele. Foi o honorato do Nicolas. Ele mandou as perguntas. Mas agora me fala, Vilela... Mas mandou e também mandou pra mim rindo também, né? Mas pra caramba, lógico. Agora me fala qual o cara que você tá tentando levar, nunca conseguiu, o cara dá perdido ou não tem agenda mesmo. Você fala assim, puta, eu queria trazer ele aqui. Não vale o Emílio não, porque o Emílio não vai. O Emílio, o Maurício Souza, que tá pra rolar. Ó, que legal. Maurício. Pô, sou fãzaço, desenho quadrinho e tal, fiz coisa pra ele. Então tá pra rolar. Quem mais? E o pessoal tá morrendo, né, cara? Glória Maria, Jô Soares, queria todos chamar esse pessoal, né? Mas não dá, né? Cara, eu quero falar com a maior parte da galera que você imaginar. O Karnal não foi lá ainda. Eu não vou, desculpa. Eu só vou no Rafinha Bastos, que é da turma. Vai no Rafinha. Desculpa. Aliás, eu gostaria de fazer uma pergunta pra você, mais edificante. Karnal tá terrível. Eu queria saber se você mudou um pouco a sua opinião sobre várias questões a respeito dos convidados. Que, por exemplo, eu não acredito no cristianismo, acho uma perda de tempo, mas o Rodrigo Silva fez um belo programa e parece que você foi a Israel com ele. Gostaria de saber essa experiência, se você mudou algum conceito seu. Eu não mudo. Eu não mudo porque eu já sou muito perfeito. Você acredita no... eu sou perfeito, eu não mudo. Então é legal ver alguém que consegue mudar. Eu gosto de Harry Potter. A vara é maravilhosa. Acabei de voltar de Israel, cara. Eu mudo muito opinião lá sobre vários assuntos. Eu tô muito aberto a escutar realmente lá as pessoas. Inclusive, isso é uma coisa que as pessoas não entendem às vezes. Pô, você levou um cara que é comunista e agora você tá falando com um liberal, você tá falando... E eu falo com todo mundo mesmo e eu tenho interesse genuíno no que as pessoas estão falando. Então tem muita coisa que eu repensei. Religião não, né? Porque eu sempre fui cristão e tal, e era meu sonho ir pra Israel. E o Rodrigo Silva, eu sou fã dele, porque ele é arqueólogo. Ele veio aqui já. Sim. Já veio aqui, né? Então é um cara que tem um papo, é o segundo mais visto no canal, né? Sim. Mais de 7... Fez um especial muito bom sobre o Natal no seu canal que eu fiz. Foi muito legal, né? Ele falando a data certa, que seria mais ou menos o nascimento de Cristo, que Cristo nasceu antes de Cristo. Então, assim, tem várias coisas que são muito interessantes, né? Então, ele é um dos caras. Ele manja muito. Manja muito. Tá batendo 7 milhões o dele, né? Só perde pro Bolsonaro, que foi aquele recorde, né? Mundial, de podcast que teve, de 1.800.000 pessoas ao mesmo tempo. Cara, aqueles caras roubaram, né? Roubaram como? Eu vi lá os monte de celular. Então, esse foi do Lula. Esse foi do Lula. Foi do Lula? Foi outro, Os caras são... é um inferno. Bolsonaro também deve ter feito, lógico. Os dois, sabe? Não, então, aí eu vi... Aí os caras ficavam falando, não, liga lá, põe lá e não sei o que, pra dar audiência. Qual a intenção, aumentar 10, pra mostrar que virou uma briga, sim, política, cara. Porque o Lula tinha ido no Flow na terça... Foi embora antes. Foi embora antes, e na quinta foi o Bolsonaro. Então os caras estavam com sangue no olho, porque o Lula foi lá pra bater o recorde. E aí o Bolsonaro foi lá pra bater o recorde do Lula. Então ficou assim, 1 milhão lá e 1.800.000 no meu. Então assim, os caras estavam... E o Lula tava marcado para ir na próxima terça no meu programa e desmarcou. Desmarcou. O Lula? O Lula arregou. Lula. Porque sabia que ia dar muito menos e talvez passaria uma vergonha, né? Que fizeram esse risco, porque era já na semana da eleição. Fala, pô, se ele for lá e não bater o 1.800.000 vai ficar mal. Então meio que ficou mais... Mas tava certo, assim, de ir lá já. E foi legal? Pô, foi legal pra caramba. É. Foi muito legal. Foi muito legal porque tanto o Bolsonaro quanto o Ciro, Dória, pô, foi todo mundo. Moro. O Dallagnol vem segunda-feira, né? Sim. Vou ter que levar ele segunda-feira. Já vem aqui e rouba o convidado. Vou roubar. Não, a M é diferente. Ele tá bravo, o Dallagnol, porque liberaram o Cabral lá. O Dallagnol vem segunda-feira. Culpa do Cabral. Você tem uma habilidade na entrevista, não sei se você faz isso de uma forma estratégica, proposital, ou vocês fazem isso... Embebedar os caras? Também. Que o cara bêbado começa a falar. Mas o cara, o que viraliza muito o corte, a gente tava brincando aqui, dá uma bombada, né? Você faz o corte, você dá uma cavadinha no corte ou é num processo orgânico da entrevista mesmo? Por exemplo, você sabe uma parada do cara, você fala, meu, uma hora eu vou jogar, que eu sei que ele vai soltar. Dá um miguezão. Num miguezinho, entendeu? Você já tá anotado, mas fala assim, não, mas como é que começou a sua carreira, hein? E o diretor lá, sabe? Alguma coisa assim. Cara, a gente... Às vezes a gente sabe de coisa e às vezes a gente não sabe. Por exemplo, foi anteontem, eu acho, o Huawei, cara, e ele tava indignado, você viu? Ele ficou 40 minutos destruindo o Hermes Renato. E eu não sabia que o cara ia lá. Tipo, é uma coisa que você não sabe que o cara tá lá. A gente vai lá, o Huawei, né? Você quer, pô, é só zoeira, piada. Então, eu vejo que, pelo papo ser comprido, tem muita gente que vai lá mesmo com rancor e a fim de descascar outra pessoa, entendeu? Então, vira uma terapia, né? Vira uma terapia, exatamente. Tem coisa que vem do chat e tem coisa que realmente que a gente pergunta, assim, fala, pô... Não, mas isso é uma coisa assim, todo mundo que vai lá, eu pergunto antes, tem alguma coisa que você não queira falar? Certo. A pessoa, se ela fala, não quero falar sobre tal... Que é o que eu vou perguntar pro cara. A primeira pergunta. É a minha pauta. Aí manda pro céu. Pelo amor de Deus, tá tranquilo. Fica tranquilo, você não quer tocar nesse assunto. Tem uma pergunta do chat que ele não queria. Só fala o que quer. Mas o cara vai lá, então o cara vai lá. O cara foi lá pra falar mal do Hermes e Renato. Não, mas não é que ele falou assim... 3 minutos, que ele não conseguia cortar ele. Meu Deus. Morou, porque os caras... E ele não tá enxergando direito, e ele olhava... Aqui tava a câmera, ele olhava pra cá. Então, morou, os caras me roubaram, não sei o quê. Eu falei, não, tá bom, então. Não, os caras já vieram aqui explicar essa situação. Não. E aí, eu fazia outra pergunta, ele voltava pro assunto. É os jovens, né? Os jovens... Nesse clima de ódio. Os jovens guardam muito rancor. Muito. Você sabe o que velho... Depois que eu fiquei velho... Você sabe o que velho guarda? Você sabe que velho guarda? Você é velho contente. O velho... Presta atenção. O velho, a única coisa... O velho não guarda mais rancor. Não tem rancor de nada. Esquece. Não, o velho, a única coisa que velho guarda... Pode reparar, o velho guarda sacolinha de supermercado pra virar lixo. E ressonância. É a única coisa... E exame. É a única coisa... Envelope branco. Você vai no Carrefour, você pega aquela sacolinha... Põe no puxa-saco atrás da porta. Mas ela serve pra muita coisa. Rancor. Puxa-saco de tricô. Rancor, passado, briga... sei lá, ressentimento, traição. Essa coisa de jovem. Ô, viu, Eva, chegou uma pergunta no chat ali. Existe uma treta entre os podcasters ou vocês são todos amiguinhos? É humanamente impossível. Não, teve no passado algumas tretas entre o Podpah e o Flow. Com você chegou alguma? Não, porque bom, o Flow e o Podpah são amigos meus. E o Flow ajudou... Cara, eu tô fazendo por causa do Flow. O Flow, inclusive, me cedeu o cenário no começo, entendeu? Então sou muito grato aos dois. Liberdade, pô. O Flow é do Monark lá e o Bárbara. E o Monark saiu fora. E o Monark tá no... A gente ia chamar ele e ficou com medo de derrubar no canal da gente, cara. Ele tá no Rumble. Então, mas... Ele vem aqui de vez em quando. Não, mas se ele vier agora, é que vocês não estão monetizados. Porque vocês não vão desmonetizar de novo, cara. Não dá pra colocar. Não, a gente é São Sebastião. Isso. Você que é Cristo. Já viu o São Sebastião? Flechado. Põe São Sebastião aí. Põe na tela aí. Não, o São Sebastião não é mais, como é que chama? Cancelamento. Não. É São Sebastião. Põe São Sebastião aí, o Dedê. Hã? Olha aí, ó. É São Sebastião. É a capa do Paulo Ricardo. Acrescenta umas 7 flechas. Só sangrando. Então, deixa eu falar uma coisa pra você. Eu gosto do podcast. Os melhores são que tem um cara só. Que nem o nosso programa... Ele não é legal pra podcast. Porque é muita gente falando. Acaba interrompendo. Muita gente atrapalhando. Muita gente atrapalhando. Então eu gosto desse que é... O seu é legal porque, pô, você tem tempo, o cara conta a história. Você constrói toda a história do cara, a linha do tempo dele. Não sei se eu tô errado. Mas é verdade. Tá sim. Você também... Hã? Tá sim. Tô errado? Tá. Nós sempre ganhamos o IBEST. A turma gosta da gente. Não, eu sei. Podcast. Mas é campeão. Eu tô falando gosto pessoal. Ah, formato ou conversa. Gosto pessoal. Eu não sei, eu tô... eu prefiro também quando é uma conversa de uma pessoa só, porque, pelo menos no meu caso, se tivesse outra pessoa... Imagina, eu tô construindo assim, pô, o que você fez e tal, eu tô pensando, eu tô prestando atenção, e o cara fala, putz, mas você já teve na Itália? Aí toda aquela história é cortada, que ele já tava falando do primeiro emprego dele. Então, tipo o Sam. O Sam faz isso todo dia. Todo dia. Tadinho do Sam. É que ele fica no computador, né? Quando ele acorda. Quando ele acorda, ele fala, não, mas é Israel, já foi. Não é não, é porque às vezes o assunto tá chato, tá acontecendo. E você que tenta dar o dinamismo. Salvar o bloco. Salvar o bloco. Por exemplo, tava ruim o negócio do fuzil. Aí eu falei, olha o corno, repórter. Eu tô te defendendo. Mas tava ruim. Eu tô te defendendo. É a contribuição. Eu falei da carreta, furacão. Tá, eu dou a... Ele dá o pitaco. A contribuição. Eu tento jogar o atacante. Ele entra já fazendo gol, né, goleiro, pô. É, sim, sim. Mas às vezes os caras chutam pra fora. Quem que vai ter lá agora, hoje? Hoje é o sobrevivente da Boate Kiss. O segurança de lá vai falar sobre o corrido lá. É, leve. Não, tem uns programas bem pesados lá, cara. Mas, meu, você fica mal de entrevistar uns caras que eu imagino, assim, você tá sozinho na tua casa. Teve alguma entrevista que você... Pô, holocausto nem precisa falar, vai embora, mas teve alguma que você... Ou debate político... Ah, é que eu sou cagão com essas coisas de espírito, de demônio, essas paradas. Então, quando vai esses caras... caça-fantasma lá, eu fico meio com cagaço. O cara fala, sabia que aqui nesse estúdio tem espírito, tem gente morta. O cara dá uma deformada depois. É, e aí eu fico meio... Ah, mas esse cara faz isso pra sacanear. Eu acho que tá em casa, né? Porque é minha casa, né? Eles vão embora, os espíritos... Fala que é carregada. É, o encosto vai ficar lá. Se você quiser, a gente faz lá pra te mostrar os truques que esses caras falam. Sério? O Sami vai fazer aqui um especial. Tipo, tinha um carinha que fazia. Não existe. Não existe. Tinha outro também. Mas eu vou mais na linha do James Randi, que é um que morreu, que vai mostrar que é tudo truques de mágica. E que as pessoas... Mas pode ser que não, né? Pode ser que seja imposto. Ou leitura fria, né? É, tem a leitura quente e a leitura fria. É, exatamente. Mas aí tem um mágico que a gente vai... É, porque foi uma lá e falou assim... Eu tô sentindo uma presença, acho que é seu vô. É. Aí ele ia falando as paradas, não tinha nada a ver com o meu vô, entendeu? Ah, mas você concorda. Eles fazem sempre. Os caras chutam, ele fazia, não sei. Seu vô pode ter mudado também. É, então. Aí... Aqui também vem. Aí eu falo, Paulinha, não fica trazendo. Que é isso? Aí vem, aí a outra falou, estou sentindo uma vibração. Pra quem que foi? Não, pro Morgado. Foi, eu? Não sei. A vibração. Não, aqui, não, a vidente. A vidente. Tinha que colocar os paradrapos. A Lene fez a ativa. A Lene. Atrás do Superman. Ah, é? Acertou, né? Não errou. Era o Alex Rufo. E o negócio você foi assaltado no meio do... Puta, que é isso, cara? Cara, vocês viajaram. Porque vocês falaram, ainda entraram na casa dele. Não, foram eles. Foi na rua, né? Foi na rua. Você que falou, Sam. Mas foi uma zoeira. Sam me falou. A gente tava numa live. Eu falei. Tava numa live na época da Copa, pós-jogo da Copa. E eu tava numa festa do YouTube. E eu não tava afim de participar da live. Eu falei, ó, galera, eu vou entrar, eu tô aqui no centro, a festa aqui no centro, vou fazer roubar o meu celular e vocês continuam aí, mas depois vocês explicam no final. Tanto que eles falaram no final que era zoeira. A gente caiu por causa do Delari. Ele falou, vocês não viram até o final. O Delari também mandou. Mas foi perfeito. Delari que falou que era verdade. O Gueré também. Aí ficaram mandando pra mim, faz o L. Tipo... Cara, como assim faz o L, cara? Porque cada semana eu sou uma coisa. Uma semana eu sou lulista, outra semana eu sou bolsonarista. Lá é assim. É. Olha ele aí, ó. Isso é um inferno, né? Vem tirar satisfação aí, ó, já. Isso é um inferno. Fala aí, Nicolas. Muito bem. Daqui a pouquinho o Nicolas aqui... Vamos fazer outro debate lá? Pô, pode crer. Daqui a um pouquinho... O único que ganhou. É isso aí. Daqui a pouquinho temos o Nicolas. Queria agradecer, Vilela, a sua participação. Obrigado. Você viu que aqui é rapidinho, né? É, isso. Aqui a gente não sequestra o convidado. Aqui. Então deixa eu te falar, pra gente poder... Aí sim, hein? Aqui, ó. Uma mochila com 9 objetos estranhos e poderosos é entregue a um comediante por um peculiar velho no metrô. Isso. A partir daquele momento, uma série de situações sinistras o levarão a jogar um jogo criado por seres mitológicos que remonta ao princípio dos tempos e que mudará não só suas crenças, como o destino de toda a humanidade. Qual jogo está jogando e que tipo de jogador você é nos Jogos do Apocalipse? Exato. Isso aqui tá, como é que está neste momento? Por enquanto não dá para comprar porque foi o crowdfunding, então só quem fez. Mas depois vai ser aberto na Amazon, em outros lugares para vender, lá para o segundo semestre. Boa, Vilela. Pô, cara, muito obrigado. E os shows eu tô aí, é só entrar lá no meu programa, eu falo dos shows, tô fazendo só final de semana, né? Porra, esse cara é um cara muito bom, um cara que tem história. É um cara bom, do Mundo Canibal, tal, o cara que tá aí na velha guarda da Portela e sempre trazendo coisas novas, novidades. Sim, 70 e tem 39 anos ainda. É isso aí. Vilelinha, obrigado, hein, meu velho. Ah, é? Obrigado. Obrigado pela participação. Obrigado você, pô. Valeu, valeu. E boa sorte lá no... Você já levou o Sami lá? O Sami? Sami tá me enrolando. Eu vou, eu e o Emílio. A gente vai marcar. Então não vai, né? Não, não, eu tô esperando a data do Emílio. O Emílio vai fazer. Não, eu não vou. Eu acho que todo mundo tem que ir, porque cada um tem uma história. Sim, você tem. Se você pegar os caras do Pânico, cada um conta uma história completamente sobre o mesmo assunto. Mas o Felipe Xavier foi lá, contou toda a história dele no rádio. O Felipe Xavier não contou nada. As brigas que ele contou. Contou? Contou das tretas? Contou nada. Mas não contou quem ele pegou. Não contou. Não contou. É que ele apanhou. Não falou da sala do fundo. Não falou que ele apanhou? Não, não contou. Ele fez churrasco na mesa, o Gueré. Adoro ele. O Gueré foi. Falou mal da gente. O Gueré fala mal da gente. Sempre fala. Ele tem vergonha de trabalhar aqui. Ele fala que ele trabalhou no Multishow, mano. O Pânico não tá no Instagram dele. Não tá no Instagram. Ele não queria assinar, ele queria um nome, um codinome pra assinar. Gueroa Bito. É Gueroa. Muito bem. Ó, o Vilela tá aqui no Instagram, @Vilela. O podcast todo mundo conhece, Inteligência Limitada. E o livro joquempocatarse.com/me Joquempô. É isso aí. Boa, Vilela. Obrigado, Vilela. Obrigadão aí. Boa sorte pra você. Valeu, amor. Prazer te receber aqui. Muito bem. Vamos agora, senhoras e senhores. Bora? Agora. Já imediatamente para o próximo convidado. Ah, na hora, aqui, no pique. Hã? Ele veio que veio, olha lá. Ele veio que vem, que vem. Vem e nem tem metrô, ó. Já vem quicando. Ele já nem pegou sem o metrô. Nem metrô. E aí, mano? Fala aí, bonitão. Vem quicando. Uma salva de palmas. Nicolas Ferreira está aqui hoje. Você sabe quem teve aqui, né? Não. Seu governador. Ah, sim, o Zinho eu vi. É verdade, falei muitas coisas boas deste rapaz que está aqui e vai brilhar lá em Brasília. Obrigado, você é muito bom, é verdade. Eu vi, obrigado, governador. É verdade. Sabe, ele deu uma puxadinha de orelha em você. Foi. Chamou de fraldinha. Se você... Juvenil. Não, não. Muito combativo. Falou, não é. Elegância. Não na maldade. O que ele falou... Sim. Não sei como é que você avalia isso. Porque você é um cara muito combativo, Sim. muito de entrar na disputa e às vezes entra em disputa besta. Uhum. Às vezes você entra numa disputa que você não precisa entrar na disputa. Uhum. Mas como você tem esse espírito, você acaba entrando. Você não acha que ele tem um pouquinho de razão? Não, ele não tem um pouquinho, ele tem razão. Muita. Inclusive, nessa última polêmica que eu me envolvi agora, né? Com relação a aquela moça... Não sei nem o que eu falo. Não pode falar. Não fala que vai ser ruim. Tá bom, uma polêmica que se envolveu, isso. E daí eu até falei, olha, pessoal, eu até concordo, né? Que foi uma piada desnecessária, tudo, mas eu sei que vocês utilizam disso para poder utilizar de desculpa, para poder calar a liberdade de expressão das pessoas. Porque, poxa, tudo bem, você é deputado e tudo, mas peraí, o deputado não pode fazer uma piada, ele não pode falar, ele não pode, sei lá, jogar bola no final de semana, ele não pode ser uma pessoa, peraí. E aí eles utilizam disso como um argumento para falar, opa, peraí, você não pode chamar o magro de magro, não. Então, assim, poxa, se eu chamo uma pessoa gorda de gorda, é gordofobia. Se eu chamo uma pessoa de gorda de magra, é fake news, o que eu faço? Então, mas aí você cai na armadilha do cara que quer fazer isso. Mas sabe por que eu não vejo que é uma armadilha? Muita gente chega e fala assim comigo assim, ó, vamos lá. Fala assim, Nicolas, realmente, cara, o mundo tá muito chato, sabe por quê? Porque a gente não pode falar mais nada. E aí, eu sei que na posição que eu estou, acaba que, óbvio, eu tomo mais pancada, mas eu acabo também entendendo que eu tomo pancada para que o outro pode falar e também não ser cancelado. E todo mundo que não entende isso, um dia vai virar vítima disso. Sejam os humoristas, sejam os jornalistas, seja talvez o momento que você seja uma pessoa comum e, sei lá, pô, chega e encontra um amigo seu, fala, negão, beleza? Aí o cara fala, pô, que isso? Chamando o cara de negão. E outra, hoje a pessoa se sente ofendida por você. Por quê? Porque, poxa, tá ferindo a comunidade e a classe. Então, assim, eu chamo a atenção para as pessoas de que eu tenho a humildade de falar, poxa, realmente vou aprender a entrar nas guerras melhor, né? Sim. Saber combater os melhores combates para não cair em chatice de esquerda. Mas, olha, logo depois saiu algo, inclusive que eu era de vereador, que eu não tratei a pessoa com o pronome que ela deseja e eu tô respondendo criminalmente por isso. Agora foi pra 5ª Vara Criminal de Belo Horizonte, ou seja, eu sou obrigado a chamar uma pessoa de ele porque ele deseja. E aí as pessoas não percebem o princípio disso, o quão perigoso é isso. Ou seja, a realidade não é aquilo que a gente tá vendo. aquilo que o interlocutor impõe. Então tudo é tudo. É. E aí nada é nada. Então, mas aí todo mundo tem que entender que o desejo não é um direito. Você desejar alguma coisa não quer dizer que você tem o direito àquilo lá. Você deseja que eu te chame de garoto exemplar. Mas não é um direito seu que eu te chame de garoto exemplar. É a mesma coisa do pronome. Posso chamar de fraldinha. Pode. Eu posso falar, garoto inclusive, Xuxa. Por exemplo, assim, olha, existem pronomes que você quer ser chamado. Eu posso, por exemplo, pedir os adjetivos que eu quero ser chamado. A partir de hoje eu sou o deputado lindo e maravilhoso. Sim. Quem não me chamar disso, então, é alguma coisa fóbico. Concordo? Então, assim, eu peço que as pessoas compreendam isso. Eu já estudei e continuo estudando as estratégias da esquerda, e isso é uma delas, para poder suprimir sua liberdade aos poucos, porque aí eles vão taxando essas pessoas de chatas. Poxa, o Nicolas entra em muita briga, mas peraí. Não é que eu entre em muita briga. Na verdade, é que em tudo que você entra, eles fazem uma briga. Poxa, eles estão romantizando, por exemplo, e não estou falando específico desse caso agora, mas estão romantizando a obesidade, que é uma doença. A Calvin Klein, por exemplo, antigamente você via lá modelos, poxa, com determinado tipo de peso, etc. e tudo. Hoje você vê que já não é mais uma forma para poder vender. É para poder lacrar, é para poder chocar as pessoas. Seja com vestimenta, seja com a maneira de se portar. Você vê o Grammy agora, né? Quase um culto pro diabo lá, e todo mundo aplaude, ou seja, você é obrigado a aplaudir. É a mesma coisa que acontece com relação ao ativismo LGBT. Tudo bem, eu respeito, mas eles me obrigam a aplaudir. Então é lindo, maravilhoso, por exemplo, que eu obrigo uma pessoa, jogo ela na vara criminal. Eu realmente não tô brincando, não. Eu posso ser preso. Eu posso, inclusive, ficar inelegível. Então, mas essa é a guerra cultural, né? Exato. Mas aí eu não posso deixar esse lado combativo. Então, mas você acha que isso não é nicho? Eu acho que isso é nicho. Pra quem? Não, eu acho que é nicho. Isso aí é uma coisa nichada, é uma coisa pequena. Não é. Eu acho que você acha que não. Mas você não acha que. Você acha que a população em geral, os caras que estão aqui na Paulista. É amplificado. Os caras estão pouco. Eu acho que isso aí é nichado. Não, o Nicolas é um cara bonito. Você gostou? Eu mudei. Parece o Zé Pedro, DJ Zé Pedro. Eu mudei. DJ Zé Pedro. Eu mudei até, queria fazer uma pergunta pra ele. Desculpa, Zuckerman, mas eu sou convidado. Por favor, um pouco de respeito também pela minha inteligência. Eu queria saber, Nicolas, você tá com suas redes sociais. Estava banida, né? Bem feito. E espero que continue banido. Você voltou. Você acredita que existe alguma forma de ter essa liberdade de expressão que você acredita que luta, que é ineficaz e também muito doida? Eu queria saber se você acha que isso vai voltar, essa liberdade de expressão, e o que está tolhendo você, que você está aqui no programa, por exemplo. Olha, eu acredito que, assim como diz Hayek, né, a liberdade ela é tolhida, assim como alguém que corta um salame, né, em fatias, não é a totalidade. Quando você percebe, você já perdeu o seu direito de falar, o parlamentar perdeu o seu parler, né, ou seja, perdeu a capacidade de falar, você não pode mais representar as pessoas. Inclusive, ontem, no plenário, eu chamei o Lula de bandido. Me veio um deputado do PT falando: poxa, presidente, a gente já aqui combinou que não pode, por exemplo, né, chamar o Lula de bandido, não pode falar, por exemplo, palavras de baixo calão. Ou seja, eles vão modificando tudo. E o que as pessoas não compreendem é, quando a gente fala sobre guerra cultural, o quão mais importante ela é do que a política. Por quê? Para uma pessoa aqui na Paulista aqui e pergunta três números de projeto de lei aqui de São Paulo, ela não vai saber. Mas ela sabe o que aconteceu lá no Grammy, ela sabe o que, exato, no Big Brother. E isso é o quê? São meios de ação, de modificação, de cosmovisão, por exemplo. Hoje a pessoa, saiu inclusive hoje, né, que o STF já tem maioria para poder derrubar o projeto de lei lá em Rondônia que foi aprovado de proibição da linguagem neutra. E as pessoas falam assim: poxa, com tanta coisa para resolver no Brasil, vocês estão preocupados com linguagem neutra. Tem gente que não tem saúde, educação, não tem nada, estão preocupados com elo, com delo. Eu concordo, são eles que estão preocupados com isso. Mas você não pode ignorar o fator cultural. A cultura é composta por território, povo e língua. Quando eles modificam a nossa língua, eles estão modificando nossa cultura, consequentemente a nossa identidade. Então eu peço para as pessoas, né, que são um pouco afoitas, principalmente na mudança do nosso país, que compreendam que a mudança não passa somente de 4 em 4 anos. Vai ser uma mudança gradual e cultural. Mas a gente não pode subestimar. Caso contrário, a esquerda vai continuar dominando tudo. Mas você, eu tava pensando, né? Você é um cara dos mais votados, tudo, né? E o mais votado do Brasil. Sim, sim. Mas com números assim expressivos. E obviamente você vê o Zema, que o cara te conhece, te considera, né? E sabe da sua força na rede social. Mas tem que, às vezes, separar, porque tem uma estratégia. Uma coisa é ideologia, a gente sabe que você é um cara que veio da igreja, que tem seus conceitos aqui super bem definidos, mas também na rede social, especificamente no Twitter, onde você atua, você sabe que tem que colocar o engajamento funciona na treta. Então, como é que você separa a parte que você quer passar para as pessoas que você tem uma ideologia e a outra que é uma estratégia para ter engajamento? Boa, puta, olha, eu sinceramente, eu não faço um post pensando assim, pô, preciso de um like. Até mesmo porque hoje, graças a Deus, tanto meu Instagram quanto meu Twitter tem um engajamento muito bom. Então, eu realmente não preciso falar assim, olha, não é estratégico. Eu falo cavar, só, sabe o que eu tô falando? Não, cavar uma falta. Por exemplo, isso que aconteceu mesmo dessa piada que eu fiz, foi totalmente assim, eu olhei e vi que o pessoal tava comentando, eu pensei nisso e postei. E até mesmo, digamos assim, numa certa inocência, numa ingenuidade de achar que passaria como uma piada qualquer. É. Mas hoje, na verdade, o que eles fazem? Eles pegam isso pra poder gerar like pra eles. Ah, também. O cara também se aproveita da tua audiência. Eu não digo nem da pessoa que eu fiz a piada. Eu digo dos meios de comunicação, dos veículos de comunicação. Okay. Blog de fofoca, os próprios, as mídias locais, municipais, estaduais. Eles pegam isso, modificam as coisas. Por exemplo, ó, um exemplo rápido aqui. Esse caso mesmo que eu fui colocado como injúria racial, né? Porque eu chamei pelo pronome errado. A única coisa que teve na mudança da decisão não foi uma sentença. Eles divulgaram como se eu tivesse quase sido condenado por injúria racial. Porque alguém bate o olho e fala, ó, ele vai responder por injúria racial, ou seja, já está decidido. Na verdade, o que foi definido foi onde seria um fórum de competência para poder julgar, ou seja, saiu dessa esfera e foi para essa esfera só. Só que eles já colocam assim, tem que ir para cadeia. Ainda bem, pagou o preço, colheu o que plantou. Bem feito. Então hoje não necessita mais de uma sentença, cara. É basicamente... só da manchete. A manchete já é sentença. Já condena. E aí eu preciso da minha rede social pra me defender. Ah, sim. Né? E voltou a tua rede social? Voltou, e não voltou por conta de uma, digamos, de meios jurídicos, através de meus advogados. Realmente voltou por mera discricionariedade. Subjetividade. Olha, o ministro Alexandre de Moraes quis voltar, volta. Ele não quis... não volta. Tá sendo assim. Então, isso seria também muito vergonhoso, né? Mas, mas foi uma história muito louca essa que nós passamos aqui no Brasil, hein, meu querido Nico? Que historinha maluca que ninguém sabe nada. E agora também diz que não vai ficar sabendo. Não. Diz que não vai ter imagem, não vai... Tinha que fazer uma CPI. Tá na gavetinha. A CPI, não é? Inclusive, tá sendo proposta. Tinha que fazer uma CPI. Porque a gente não fica sabendo de nada. Não fica. Porque pode ser que realmente... apareçam coisas. Pode ser que tinha um skip que a gente não sabe, cara. Leonardinho lá. Olha, o primeiro ato que eu fiz como deputado foi fazer um ofício direcionado... ao GSI e também à BIM, confirmando se eles receberam a informação, porque saiu na Folha de São Paulo de que 48 órgãos governamentais receberam aviso, né, para poder reforçar a segurança, né? E eu quero confirmar isso, para se de fato se houve isso, porque não teve essas medidas. Sim. E inclusive se o Flávio Dino, ministro da Justiça, sabia e não tomou alguma ação. Essa CPMI que nós estamos tentando instalar, inclusive foi uma iniciativa em conjunta, mas o André Fernandes, deputado André Fernandes, tô pegando aí as assinaturas, estamos ajudando ele. Se eu não me engano, tem 58 assinaturas já, e é uma mista, né? Com o Senado e também com a Câmara. Porque a gente quer saber tanto as ações quanto as omissões. Inclusive, deixo aqui bem claro, diferentemente da esquerda, que passa pano, né, pra gente que depreda, né, como o MST invade, eu quero que essas pessoas que cometeram crime sejam punidas, mas que tenham devido processo legal, ampla defesa. Agora, está acontecendo, isso aqui é muito sério, eu nunca falei isso aqui, inclusive vou deixar pra falar. Tô cuidado o que falar. Não, segura. Tranquilo. Semana que vem eu vou falar em plenário, mas já deixo um pouco aqui do que eu vou falar. Tenho recebido inúmeras pessoas no meu gabinete, dizendo que aconteceu prisões ilegais, aconteceu prisões que é lavrado alto como flagrante, mas o cara foi na casa dele um dia depois, Polícia Civil chamou pra ele prestar tipo um testemunho, e na verdade pegaram o celular dele, ele foi dando, pô. Então, mas isso aí devia ser alguém que... tinha alguém por trás daquilo lá. Pois é, aí o que acontece? E tem que saber quem são esses. Teve cara que deve ter financiado aquilo lá. Exato, e aí o que acontece? Tem que saber. O que tá lavrado no alto, pra você ter ideia, tem um caso que eu peguei, eu vi. Eles colocaram o gênero do cara errado. É um homem, eles colocaram tipo como se fosse ela. Se eles estão errando em algo tão simples... quais são as outras questões muito mais sérias que eles não estão errando? Existem vários advogados que estão indo até o presídio mostrando que tem, assim, tá acontecendo coisas, assim, absurdas. Pessoas que foram presas, não lá na Praça dos Três Poderes, onde aconteceram os atos de vandalismo, mas foram presas na frente do QG. Então, assim, tem muita coisa... Mas não coisa... era cara que tava por trás disso? Porque, por exemplo, tem uns caras muito filha da mãe. Porque a gente pega Uber, sai com Uber e tal. E tinha o pessoal que ficava aqui no quartel, falava, pô, isso aí não vai adiantar. Mas as pessoas com esperança... Tem uns filha da mãe que mandava, ó, aqui é o general Peixoto. O general Peixoto. Mas 72 agora estão chegando os tanques da... Sabe, o Bolsonaro esteve... Lembra que ele foi com o Putin? Ele foi trazer os tanques. Os tanques já estão chegando no Porto de Santos. Eu ouvi aquilo e falava, meu Deus... É. Meu Deus, e o cara lá com, não, morando naquele lugar. Porra, um cara desse é um canalha, né? O cara que faz um negócio. O cara que faz um negócio desse, que pega um. Sabe? Uau, sim, é sabe, na maldade, que passa esse áudio. É um cara que tem que estar em cana, bicho. Na boa. Na boa. Porque tá brincando. Agora eu sei, mas não sei quem é. Só fazer uma. Não sei quem é. Mas isso não. Mas o cara mandava, eu falava, porra. E até chato você falar pro cara, falar, não, meu, isso aí não é nada. Porque o cara tá tão maluco com essa história. Só fazer o papel do advogado do diabo aqui e perguntar. Você não acha que essa foi uma falha do presidente Bolsonaro de não ter falado pra essa turma? Falar assim, não acredita nisso. Vão para suas casas, que nada vai acontecer. Você não acha que foi uma falha? Olha, eu acho que foi... Assim, não tô na pele dele poder saber. Sim, mas qual foi... a minha opinião. Durante todo esse tempo, eu vi que ele estava não tentando aplicar um golpe, tá? Mas estava tentando ver meios jurídicos, constitucionais. Por exemplo, o artigo 142, ele está dentro da Constituição. Então não pode ser considerado golpe. Se está dentro da Constituição, ele pode ser usado, obviamente. Não, mas depende. Porque a eleição já tinha acontecido. Sim, tudo bem. Mas, mas uma medida extrema ela nunca vai ser tomada em situações normais. Concorda comigo? O 142 só vai ser utilizado realmente em casos, em situações que demandam ela. Mas enfim... porque para poder deixar bem claro aqui, para não falar que eu sabia que o Bolsonaro nesse tempo estava tramando algo. Sim. Estou querendo dizer que eu acredito que ele estava tentando buscar meios constitucionais para poder dar alguma resposta para as pessoas. É que nem o Flamengo lá. Não, o Flamengo perdeu, agora ele quer melar o jogo. Eu acreditava nesses áudios. E aí, Morgadão, nesse meio tempo, eu acredito que ele ficou num impasse muito grande entre dizer o que ele estava tentando fazer, porque poderia, obviamente, ser considerado como um golpe, ou também ele ficar em silêncio. Silêncio alimentou a esperança. Só que o silêncio, eu vejo que em alguns momentos, quando ele, por exemplo, foi lá pra fora, falou que né, o nosso sonho continua vivo e tudo, eu não sei qual o contexto que ele quis dizer naquele momento, mas eu sei que isso alimentou ainda muitas pessoas. Exatamente. E a gente sabe... que tem muita gente, como o Emílio disse aqui, que vai acreditar na mínima coisa. Numa fake news que seja, olha, mais 48 horas, mais que não sei o quê. Principalmente pra não deixar claro, né? Mas aí eu então, mas esses caras, tudo tá na cadeia. Sim, aí eu tô com... Todos, o cara que mandou o áudio... Que fez a maldade. Agora, deixa eu fazer uma pergunta relacionada a isso. O que você acha agora como político... Você quer terminar? Desculpa. Não. Você terminou. Você também. Vai lá. O cara vai brigar aí os dois. Não, cortando no meio, vamos lá. Você fica mandando informação pra ir lá no Vilão. Né? Isso é brincadeira. Eu quero saber a sua relação, a sua visão política do Bolsonaro fora do Brasil. Né? O que você acha? Que ele deve voltar? Que ele tem que ficar lá? Como é a tua visão política? Você tem falado com ele, aproveitando? Conversei com ele muito rápido, só pelo WhatsApp mesmo. Enviei algumas coisas que estavam acontecendo pra cá. Ele também me cedeu um certo apoio, mas nada além disso. Olha... como eu digo, eu me sinto muito pequeno para poder dar qualquer tipo de opinião de uma relação, de um conflito tão grande que é. Eu estive, por exemplo, com o presidente nas primeiras 2 semanas do silêncio. E sei que isso aqui não é nada confidencial, o que eu vou dizer aqui, também sei que ele não ficaria chateado com isso. Mas eu vi ele realmente bastante abatido com a situação. E naquele momento ali, eu só pude perceber que, poxa, ele era um ser humano que estava realmente preocupado com o Brasil, que é... uma situação muito escassa em Brasília, tá? Eu tenho lá, tem 10 dias que eu estou em Brasília e eu acho que a palavra que eu menos ouvi foi Brasil. Foi tudo menos Brasil. Então, as decisões, obviamente, que ele toma, pegando o passado, o histórico dele, eu vejo que é pensando realmente no país. Então, assim, agora, eu acho muito complicado ele voltar. Ele pode, inclusive, ser preso. Eu vejo que existem pessoas e existem momentos que as pessoas falam, ah, ele deveria ficar aqui, porque mesmo se ele fosse preso, ele mostraria sua liderança. E outras pessoas também defendem o lado oposto, que é, acho que ele tem que ficar lá, tem que liderar a direita lá. Ele agora deu uma entrevista recente, inclusive lá nos Estados Unidos, dizendo que voltaria para o Brasil para poder liderar. Não passa do aeroporto. A oposição. Inelegível. Ele vai, eu não sei se isso vai acontecer. Ele vai dali onde você carimba pra papuda direto. E não vai acontecer como, por exemplo, aconteceu com Lula, onde todo o sistema judiciário e demais outras figuras... Os caras já estão meio que... O consórcio já tá batendo no Lula. O consórcio tá batendo na porta. Mas eu digo assim, tá batendo, mas isso não vai acontecer. De movimentar o sistema inteiro pra poder liberar o Bolsonaro, por exemplo, de uma possível cadeia. Isso não vai acontecer. Então, mas se o Bolsonaro, se porventura o Bolsonaro virar inelegível, aí, meu amigo, pode preparar o consórcio, mas vem que vem. Vem que canta. Vem batendo. Vem que vem. Que coisa. Onde você foi entrar, hein? Você tava feliz lá em Minas. Você tava tranquilo lá. Mas olha, eu posso falar, eu ainda... Colocando nome de rua. Porra, bicho, agora pegou essa... Tudo é culpa do vereador, mas pelo menos são culpas mais tranquilas. Avenida Nicolas. Olha, eu ainda não dei o meu primeiro discurso na Câmara, do qual eu gostaria de falar, porque teve pouco tempo, mas eu ainda vou falar. Vou guardar esse momento pra lá. Mas assim, eu realmente gosto muito daquilo que eu faço. Sabe, eu fico feliz, por exemplo, quando as pessoas reconhecem que eu tô ali pra servir. Então, assim, um gabinete real, tá? Assim, muita gente toda hora pra poder chegar no plenário, muita gente, poxa, fica firme, apoia. E eu fico feliz porque o que a esquerda tenta acabar me atacando, inclusive fizeram isso ontem, é com relação à minha idade. Ah, porque o jovem aqui tenta me descredibilizar por isso. Ah, porque ele tá chegando agora. Ou se não, tenta me gerar uma falsa, uma desesperança, né? Ah, você tá chegando agora. Eu já tenho aqui 20 anos. Né? Você acha que isso vai mudar? E, poxa... Sempre foi assim. Exato. E eu acho que eu quero mostrar, pra não mudar as coisas, tipo assim, ah, eu consigo mudar as coisas. Não. Mas eu acho que quando alguém, de uma maneira verdadeira, genuína, chega em algum local e tem algo firme, seja pro lado bom, seja pro lado ruim, tá? Eu acho que há mérito nisso. Então, eu vejo que... Eu sei que já passou muita gente no Brasil, que talvez até com o mesmo discurso que o meu, mas eu acho que é possível, pô. Eu sou um cara combativo, eu concordo. Eu tenho humildade de reconhecer quando eu erro, de entrar em brigas desnecessárias, de guerras desnecessárias, mas também ponho o meu ponto de vista. Mas internamente eu dialogo, internamente eu converso. Tenho um bom relacionamento com as pessoas da Câmara, inclusive de esquerdas ou e tal. Eu ontem tava lá, o Boulos lá, chegando junto lá com a... Porque tem as índias, né? Tem a Índia da esquerda e a Índia da direita. Aí a Índia da direita tava falando e tal, tudo mais. Aí veio o Boulos. E assim... As pessoas de direita, muitas vezes, elas ficam muito caricatas e já querem ir brigar. E eu vejo que muitas vezes, pra você dar uma apaziguada, o humor ajuda muito. E eu sou um cara que eu gosto de zoar. Então eu falei, não, e o coronel que tava lá era um índio também. Eu falei, não, coronel, relaxa, pô, na floresta não dá pra invadir e tal. Aí o Boulos... Mas assim, voltando ao começo, você não acha que... O Boulos tá animado ou não? Ele tá arrumaram um trabalho. Exato, exato. Ele tá de Celta ainda. Agora tem trabalho. Breakzinho? Então breakzinho para a Reginaldo. Tá certo. Continuamos aqui com o Nicolas Ferreira. Voltou às redes do Nicolas. O Twitter, Nicolas_DM. E o Instagram, Nicolas com K. Com tornozeleira eletrônica. Se eu falar alguma coisa, eu tomo multa. Ferreira, né? É bom lembrar. Não, mas você não... Não, é sob multa, pô. Liberou, mas sob multa. Mas o cara multa o quê? O post. O post? É. Se eu atentar contra o processo eleitoral ou o Estado Democrático de Direito, eu tô multado. Boa. Então vamos pro break rapidinho aí, Reginaldo. É isso. Ah, precisa botar ordem no galinheiro. Os caras querem botar ordem no galinheiro. Eu acho que os caras que mandavam os áudios do tanque chegando da Rússia tinha que estar tudo na cadeia. Tá bom. Né? Eu acho também. Não, deixaram a população lá, não sei quantos dias esperando. Mas quem acredita também é bobo também, né? Mas você tá lá envolvido emocionalmente. Não, mas calma aí. É isso que eu ia falar aqui, Morgado, um segundo. Vamos lá. Quando eu vejo muita gente falando assim, pô, mas esse pessoal na frente do quartel... Lógico que nada disso ia acontecer, mas, ó, pra alguém que nunca viu um presidente como o Bolsonaro, mesmo com seus erros e defeitos, mas quando você vê quem tá contra ele, você não vê que tem nenhum bom... Você tem que dar a devida honra pro cara. Agora, essas pessoas, essa eleição representou uma frustração de toda uma geração. Então, mas... Porque ouviu falar que a gente ia quebrar o sistema, que não sei o quê e tudo mais. Então vamos conversar agora, O que eu não consigo entender é o seguinte. Porra, foi 1.500.000 votos? Dele? Não. Diferença. Do Bolsonaro. 2 milhões de votos. O que é 2 milhões? 0,1%. É 0,1%. Parecia que o cara tinha perdido de 7-1. Lukashenko. 89%. Da Alemanha. Porra, mas pra quê? Aí eu fiquei pensando, falei, talvez o Bolsonaro nunca perdeu uma eleição. O cara que nunca perdeu uma eleição, quando ele perde, ele sente o coisa. Mas ainda eu acho que não era pra... Eu sei, mas não era pra fazer o... Não, tudo bem. Teve um monte de história. Sim. Foi uma Copa do Mundo do Catar. Vamos chamar desta maneira. Foi meio bagunçado. Uma Copa do Mundo do Catar, foi um negócio meio esquisito. Chorando. Né? Mas porra, mas também não é pra... mas também não... Tá bom. Não é assim essa, sabe, essa... Mas foi um aprendizado também pra direita, pra aqueles que querem as coisas de maneira completamente imediata. E a coisa que eu mais ouvi depois que acabou as eleições foi: e aí, Nicolas, a gente tem esperança? Aí eu sempre pergunto, esperança de quê? A esperança que você vai ter uma família, a esperança que eu vou ter um filho, eu quero, mas esperança de quê? Ah, não, porque eu acho que o Bolsonaro vai fazer alguma coisa. Eu fico assim, gente, então as pessoas terceirizam a responsabilidade de um país e o futuro do país para uma pessoa. Isso é impossível, até desleal para aquela pessoa, por colocar o peso inteiro de um país em cima dessa pessoa. Então é um aprendizado para a direita de que tem muito tempo, poxa. O Lula, quantas eleições que ele tentou para poder chegar à presidência e ainda continua fazendo o trabalho de base dele, com o movimento estudantil, social. Agora, a gente não tem nada, eu repito isso aqui, só que não entra na cabeça da galera. A gente precisa ter os meios, precisa ter mídia, precisa ter universidade. Enquanto a gente não consegue formar, a gente forma, por exemplo, poxa, tem a Brasil Paralelo, né? Vocês conhecem, Brasil Paralelo, que forma ali, poxa, pessoas, intelectuais, professores. A esquerda, meu amigo, tá 4, 5 horas com o seu filho dentro de sala de aula. Sim. É uma guerra completamente assimétrica. Então tenha um pouco de paciência, direita. Mas isso também é pai e mãe, né? Mas o pai e a mãe veio de lá também, esse que é o problema. Então, mas o pai e mãe que tem que ficar ligado. Pois é. Se o filho vem da escola assim, porra, você sabe que tem uma amiga minha, meu, preocupadíssima. É mesmo? Porque os pais, o que acontece hoje em dia? O cara, ele chega, aí tem um filho. Aí você fala assim, ah, esse é o filho, qual é a religião? Deixa ele que escolhe. Ele que escolha. Ele escolhe o que ele quer ser. Ele é livre. O cara é um bebê, aí vai pra escola. Aí o filho chegou pra mãe e falou assim: mãe, quando é que eu vou saber se eu sou homem ou sou mulher? Certo. O que ela vai responder pra criança que tem, sei lá, 6, 7 anos, que ele não sabe ainda, quando virá alguém dizer pra ele se ele vai ser homem ou se ele vai ser mulher? Olha a situação que está esta criança. Eu diria, olha, uma hora você vai ter que escolher entre urologista e ginecologista. Aí você vai descobrir. Olha a situação que o cara fica, entendeu? Por quê? Se é escola, não tem a menor ideia. Mas é pai e mãe. Mas posso agora? Eu concordo. O Sami tem... Não, pode ir. O Sami não sabe. O Sami até agora. O Sami sabe. Até agora. A inteligência artificial que vai responder. O iPad educa o filho. Eu duvido alguém colocar aí uma inteligência artificial. Samidana é... O que vai aparecer? Agora, você falou o negócio da direita, né? Que a direita... Posso? Porque já veio com tudo já. Uau, vem pra cá. Ó o professor Pavinato, uma salva de palmas. Hoje tá... Hoje é nosso tenor. Parece o concierge do Hilton. Maquiadíssimo hoje. Deixa o Pavivi fazer uma pergunta aqui. Deixa que é melhor que a sua. Faz uma pergunta, daqui a pouquinho o Pavinato. Depois a gente faz uma live. Sami, o nome dele é neutro igual pro Nicolas. Pro Nicolas. Ah, tá, ok. Como vai? Já vi o deputado ali. Parabéns pela sua eleição em primeiro lugar. Obrigado. A pergunta é: ontem o STF ele formou maioria para derrubar uma lei que proibia o ensino de linguagem e letra em determinado estado do Brasil. O que você acha desse tipo de iniciativa? Uma legislação que proíbe que a linguagem neutra seja ensinada ou a linguagem neutra ser ensinada. Você acha que precisa de uma lei para proibir ou a lei de diretrizes e bases já é muito clara que não existe linguagem neutra? Tratando-se da esquerda, é necessário ter lei. Inclusive, eu protocolei um projeto de lei em BH, já foi aprovado em primeiro turno, está em tramitação, e a gente fez exatamente isso porque a gente sabia que isso iria acontecer. Era um projeto remédio, né? Já antecipando o que a esquerda iria efetuar no âmbito da linguagem. E eu disse aqui, né, no começo do programa, que enquanto, né, as crianças ainda não têm um caderno, não têm uma mesa, não têm uma infraestrutura, a militância está preocupada em falar todes, em falar elo, em falar delo. Ou seja, a língua portuguesa, ela é um patrimônio cultural. E que quando você modifica, ela está modificando a sua identidade. Então, assim, para aquelas pessoas, para os dois públicos aqui talvez que existam, para aquelas que subestimam essa militância, eu peço para que não subestime, porque isso, inclusive, tem destruído a realidade. Porque se eu posso ter aquilo que o desejo, né? Como o Emílio diz, o desejo se torna um direito, isso vai ser análogo para outras coisas. Então, se eu sou homossexual, eu quero ter o direito de exigir com que você me chame por determinado pronome, caso contrário, eu vou te processar e você vai para a cadeia. Isso toma uma abrangência muito grande. Então, mais uma vez, a gente precisa defender a nossa língua portuguesa, os professores, inclusive, de português, né? Inclusive, tem muitas entidades que estão muito caladas, né? Pessoas atacando diretamente a nossa língua e eles estão calados com relação a isso. Então, eu vejo que é realmente mais uma pataquara da esquerda, mas que eu não subestimo, porque eu sei o que isso pode fazer na educação de uma criança. Mas você não acha que isso aí vai ser tipo uma moda? Tipo os emos. Lembra dos emos? Você era emo, tinha aquele cabelinho. Tipo os colírios da carreira. No Play 100. Então, por exemplo, eu acho o seguinte, essas coisas são meio moda. Por exemplo, as mulheres, as feministas e tal, elas vão na cartilha. Isso. Eu tenho muito amigo, ele vai na cartilha. Você quer saber o cara de canhota? Você faz a pergunta, todos respondem igual. 10 mandamentos. Ah, então você vê que agora elas já estão meio diferente. Elas vão para um lado, vão para o outro, porque tem a cartilhinha. Então ela tem que estar agindo de acordo com as regras da bagaça. Meio que saiu da outra. A gente não tá vendo muito isso. As mulheres fazendo manifestação, as feministas. Muda a pauta. Muda a pauta, então. A pauta sai de moda. Mas aquilo dali é só uma agitação simbólica. Eu acho que não pega. Aquilo dali é só uma agitação simbólica para poder chocar e, na verdade, aquilo que eles querem que seja aprovado fique mais aceitável. Ou seja, obviamente o movimento feminista não quer lutar para a mulher andar com os peitos para fora. Isso é muito, digamos assim, muito pífio. O que elas realmente querem é atacar o outro sexo, fazer com que os homens se sintam completamente reprimidos para fazer qualquer coisa. Seja numa balada, chegar e conversar com uma menina, se ele não talvez utilizar toda a cartilha correta, a mulher pode chegar e falar que é violência verbal, etc e tudo. Então, a gente não pode subestimar isso, Emílio, sabe por quê? Quando você joga isso pro lado cristão, por exemplo, hoje na faculdade, 70% dos jovens cristãos que entram na faculdade, eles abandonam a sua fé depois que acabam a graduação. Ou seja, isso há um impacto sim na cultura. Quando você olha pra arquitetura, hoje a arquitetura, ela é um culto... Não, mas todo mundo é cristão. Não, claro que não. Lógico que há... lógico que é. No fundo, todo mundo é, pô. Como assim? O mundo judaico-cristão é a maioria. É lógico. Sim, mas eu estou querendo dizer o seguinte. O cara se perfaz de não ser. Que nem aqui, tem um monte de que fala que é ateu. É pra passar de bonitão. É, pra passar de bonitão. Eu sou agnóstico. Você também fez Brit Milá. Eu sou agnóstico. É nada, pô. Mas a gente vê essas consequências. A gente vê as consequências da própria sociedade. A América Latina, por exemplo, que você tem a própria Argentina, você tem Colômbia, Bolívia, países que possuem raízes católicas. E você vê ali, por exemplo, a legalização do aborto até 24 semanas. Uma criança de 6 meses. Então, há reflexos muito perigosos nisso. Então, é claro que quando você vê um menino de 15, 16 anos, pagado a revolucionário, você fala assim, que pessoa mais irrelevante. Mas há uma camada intelectual por detrás dessa ideia pífia dele. Então, mas se você pegar aborto, por exemplo, que é um negócio muito... ele é muito polêmico, certo? É a coisa mais polêmica que tem esse negócio de aborto. Se você pegar uma menina aqui, menino ou menina, que nasceu no Brasil... Aí ela fala, vou fazer o aborto. Pelo princípio cristão que ela tem, isso vai ficar o resto da vida na cabeça. Mesmo que ela faça legalmente. Por quê? Porque o seu princípio é cristão. O nosso princípio é cristão. Os nossos valores são cristãos. Mas concorda que mesmo que na rua o cara saia, ele não sei o quê. Entendi o ponto. Você entendeu o que eu tô falando? Dentro. O valor nosso é cristão. Mas concorda comigo que pra ter um princípio católico cristão. Alguém... Por isso que a canhota ganha aqui. Sim, mas pra ter um princípio. A canhota alguém, vai em cima disso. Entendeu? Pra colocar isso na pessoa. Sim, claro. Ou seja, você é uma soma das pessoas que estão em volta de você, de instituições, de princípios, da sua história, de contextos. E quando você fala assim, ah, porque a pessoa já nasce com aquele princípio, através de uma influência externa. Do pai e da mãe, por exemplo, ou da família, ou da escola. Então, é isso que essa é a minha preocupação. Então, mas o pai e a mãe já largaram, já não fez catecismo. Sim. Não foi lá, não aprendeu o que tem que ser. Então, tá de acordo. Acabou, exato. É isso aí que eu tô falando pra você. Ou seja, a destruição da cosmovisão cristã na nossa sociedade tem gerado consequências muito grandes. Por exemplo, hoje, se você pega uma pessoa, ela não sabe te explicar qual diferença seria se Jesus não existisse. Sim, sim. Ela acredita que é um mero figura histórica, assim como Alexandre o Grande. Só, né? É uma passagem. Sendo que o conceito, por exemplo, de santificação, por exemplo, do seu corpo, veio com o cristianismo. O conceito da divisão, né, do Estado Democrático de Direito veio, por exemplo, através dos cristãos protestantes. Que, opa, peraí, não, vamos dividir aqui. Então, as pessoas não estão compreendendo a sua história e o quão difícil foi para chegar no momento que nós temos hoje. Se a sua liberdade hoje fazer uma parada gay, por exemplo... A maior parada gay do mundo, se eu não me engano, é aqui, em São Paulo, correto? Certo. A segunda, sabe onde é que é? Israel. Sim. Então, peraí, alguma coisa tá acontecendo no mundo que há um foco muito grande. O Sami vai muito pra lá. Sem camisa. E ninguém freia isso, Nicolas? Besuntado no azeite. Tá tão óbvio isso, tá tão perceptível isso, e ninguém consegue frear isso? Não existe uma força que consiga parar isso? Vamos lá. O mundo é como se fosse uma carne podre. A Bíblia deixa bem claro que o cristão ele tem duas características, ele é sal e luz. O sal numa carne ele conserva. Então eu não sou ingênuo de acreditar que o sal ele vai fazer com que a carne deixe de ficar podre. Ela só vai retardar o processo. Ou seja, o cristão aqui ele tem que compreender que esse mundo jaz no maligno, ponto. Então, ninguém veio aqui para poder fazer com que todas as pessoas se tornem cristãs, porque a gente sabe que esse mundo jaz no maligno. Então, qual que é a minha função? Trazer luz e conservar. Até chegar um momento em que Jesus volte e aí sim a gente consiga ter um justo juízo sobre a humanidade. É, porque o Cristo já pegou o pecado de toda a turma na época e assumiu a bagaça. Matou no peito. Falou, ó, toca pra mim, B.O. de todo mundo aqui, ó. Deixa com o pai. Só que hoje não pode fazer isso, né? Então, mas esse é que é o nosso problema. Porque a gente foi criado pro bem. A gente sabe que a gente é do bem. Mas tem os pecados capitais, bicho. Que seduzem. As correntes que arrastamos. Aqui o que tem de kit-kat no bolso do Morgado. Que isso. Esse é que é o problema. Mas a gente é do bem. Graças a Deus que a gente é do bem. Não é, Nicolas? Graças a Deus. Ô, Nicolas, você tá animado? Tá feliz. Dá pra ver na cara dele. Eu falo, não, falando sério. Estou animado. A gente montou uma equipe muito boa no gabinete, pra Minas Gerais. Lógico que eu tenho minhas pautas combativas, não vou deixar essa minha essência de lado, até mesmo foi isso que me trouxe até aqui. Mas também terei minhas pautas propositivas. Vou abrir editais pra receber as emendas. Isso faz ter um filtro muito grande, porque tem muito vagabundo mesmo que chega pra poder pedir emenda. Ele acorda ali com alguém do gabinete, faz corrupção. A gente, inclusive, vai contratar uma empresa de auditoria para poder ver com que todas as emendas estejam certinhas. Por quê? Daí quando uma pessoa chegar e falar, ah, Nicolas, e esse negócio aí de corrupção? Falar, meu amigo, tá aqui, ó, o contrato aqui com a prefeitura, já passou por auditoria, se você quiser investigar, investiga. Porque eu sei que eles vão fazer isso. Então eu tô amarrando tudo para nego não conseguir falar nada com relação ao meu trabalho. Também com relação ao trabalho interno da Câmara, pleiteei, né? Estamos conversando, negociando, para poder assumir a titularidade na Comissão de Direitos Humanos e também na fiscalização e controle, porque eu quero pegar uma combativa e outra mais propositiva, digamos assim. E vai ter uma comissão agora da Comissão das Comunicações, que vai passar muitas informações e temas de rede social. Então, talvez eu busque uma suplência interna lá para poder também discutir a respeito disso. Uma pergunta rápida da questão do Congresso. Fala, Fuzilzão. Do Congresso. Você assumiu no Congresso com um terno muito ruim. Eu vou indicar um alfaiate melhor para você. A questão que você acha, no novo Congresso, você está mais animado, as pessoas estão mais confiantes, porque vocês perderam a eleição do Senado. O Senado ele vai continuar, o Senado e o Congresso vão ficar sendo coadjuvantes. Você acredita que terá uma força relevante? Eu acredito que o papel do presidente da Câmara é essencial nisso. Quando você estuda o regimento da Câmara, a Constituição... você vai perceber que o poder do presidente da Câmara é gigantesco. Basicamente, é sempre a última palavra dele. Ah, vai passar aqui, faz um requerimento de urgência, daí tem que ter a assinatura dos líderes, mas... no fim das contas, o presidente pode decidir. Ou seja, é tudo muito concentrado. Então eu vejo que o papel do Arthur Lira é muito fundamental nisso, tá? Converso com o Lira, tenho uma boa relação com ele. Acredito que enquanto as demandas, né, da direita elas estiverem sido com a devida atenção, a gente conseguir prosseguir, manterei a minha relação, obviamente, institucional que eu devo ter. Porque é engraçado, né? Se eu converso democraticamente com as pessoas, eu sou vendido ao centrão. Exato. Se eu não converso, eu sou ditatorial e deveria ter mais diálogo e governabilidade. Então é difícil, né? Pra agradar. Qualquer coisa a gente vai tomar pancada, mas enfim. Então eu vejo que o papel do Lira é muito importante nisso. Do Senado, eu já joguei a toalha. O presidente Rodrigo Pacheco, infelizmente, vai continuar atuando como uma linha auxiliar do PT, isso é muito claro. Acredito que tudo que vier do Executivo vai passar ali no Senado. E mesmo que nós temos uma boa quantidade de números de conservadores, até pessoas que não concordam com a maneira que está sendo conduzida a presidência do Senado, na eleição de presidência do Senado deixou bem claro que nós temos uma boa quantidade de senadores para poder fazer uma oposição. Então eu espero que o presidente da Câmara e o presidente do Senado assumam um papel de independência dos poderes, porque realmente está... tá absurdo. Mas agora vem imposto aí, hein? Vem imposto. Vem imposto. Vem que nem um quiabo. Imposto. Imposto. Eu vou falar uma coisa pra você. Fala uma coisa pra gente. Os caras podem falar. É que você é bolsonarista. Você é bolsonarista. Você é meio bolsonarista. Tá certo. Bolsonarista. Mas o Bolsonaro, cara, foi o único cara que eu vi aqui de presidente que baixou imposto. Exato. Não teve outro cara. A arrecadação subiu. Não. Baixou imposto pra caramba. Eu acho que não. Como não? Não, se você pegar o que a gente paga... Não baixou imposto? Nada é bom. Baixou imposto? Deixa economista. Você tem que pegar... Não baixou imposto, pô. Você tem que pegar quanto foi pago de imposto em relação ao PIB. Eu posso levantar isso. Mas eu tenho a impressão que não baixou. Ele baixou... não baixou gasolina, não baixou tudo. Alguns pontualmente, mas precisa ver se na média ele baixou. Baixou. Baixou o gatinho. Sim. Baixou os gatinhos, esses gatinhos tudo. Eu não tô falando que... Gatinho santo. Eu tô falando que eu tenho dúvidas e vou olhar os números. Você quer discutir isso? Baixou. Vocês me perguntou pra inteligência artificial. É isso. Não, mas é possível. Mas ele manja mais que todo mundo aqui. Uma pergunta leiga aqui, eu digo assim, é possível, eu acredito, que ele tenha baixado pontualmente impostos, a arrecadação tenha subido, talvez por conta de números de pagadores de impostos. Sim, não? E é possível que ele baixou algumas coisas e cobrou mais de outras também. Como aumentou os dos bancos, pra saber como que foi. Entendi, foi essa a média. Eu tô falando que não... Média. Baixou imposto. Porque eu tô falando que não é óbvio falar que... Baixou imposto, acredito que além de ter baixado o imposto, eu acho que também foi o único presidente que lutou por isso. Exato. É o mínimo, né? Porque você vê, por exemplo, em outras épocas, não tinha nem intenção falar em imposto e em baixar imposto assim, era... Baixou como falar um deputado cortar sua seguradia. Falar, pô, isso é idiota. E agora vem imposto que você sabe da onde vem. Ministério do Imposto. Posso fazer a saideira aqui? Pois não. Saideira tem. Tá 30 minutos, bicho. As outras perguntas ficam para depois que passou o time. Mas o que eu queria perguntar é a respeito de quê? Todas as redes sociais, aqui no chat, onde vai o pessoal fica assim, Nicolas, futuro presidente, esse negócio já te picou? É uma coisa que você quer chegar... Como que isso te afeta no dia a dia? Porque você tá cercado de gente chamando de futuro presidente, que alegria. Cercado mesmo, figurinista, maquiador, segurança. Isso, a gente viu que a equipe aumentou aqui. Isso aí é tudo personagem. E aí, como você lida com essa questão? Eu gosto de fazer as coisas em conjunto. Vai almoçar, eu dei almoçar junto. Eu gosto de amigo perto. Soruba. Cara, tá brincadeira. Posso falar real? Eu fico feliz quando as pessoas dizem isso, porque eu acho que é uma forma de expressão, de um carinho, de um apoio. Mas eu sei que aquela cadeira ali realmente é reservada para as pessoas com uma missão, seja ela boa, seja ela ruim. E eu sei que quando isso é picado em um momento que não deve ser picado, destrói. O poder sobe. Então, sendo bem sincero, cara, eu acho que uma coisa que eu faço, assim, constantemente, seja nas polêmicas que eu entro, seja nas guerras que eu luto, seja naquilo que as pessoas falam comigo, é sempre fazer uma autocrítica. E eu sei que muita gente fala isso, mas no meu coração eu sei que eu tenho uma missão agora, que é ser deputado federal. Depois Senado ou governo. E muitas das vezes... Quando você é colocado em certo posto ou desejado em certo posto, não é nem por desejo. é por dever. Sim. O Bolsonaro mesmo dizia isso, de que, olha, eu pensava... Não, mas o Bolsonaro gostou do... É, claro, gostou do rebolado. Da cadeira. Outra coisa do Bolsonaro, deixa já que eu falei que ele fez bem em baixar imposto... Baixou tudo. Ele devia... acabar com a reeleição. Pronto. E ele prometeu isso. Ele prometeu isso. Podia ser um mandato de 5 anos. Eu acho que o mandato de 5 anos é justo, porque você consegue ter um tempo maior de gestão. Aí eu ia aplaudir ele. E o último ano você não fica preocupado em reeleição. Então, ele podia ter feito isso aí. Quem fez, quem deu esse golpe foi Fernando Henrique. É que estavam lá. Foi Itamar. Não sabia. Da tua terra. Itamar. Itamar. Topete. Você nem tinha nascido, pô. Olha lá, topete. Olha os dados, meu amor. O topete. Não. Ah, se quiser, deixa eu posso falar. Amanhã nós fala disso. É. Vamos discutir. Lá vem o Olá, fez o L embaixo da mesa, agora quer fazer. Agora quem traz dados reais e faz o L. O Amoedo. O Amoedo. Lá vem o Amoedo. Mas eu trabalho baixou com imposto. Reais. Baixou imposto, não baixou? Não baixou, aumentou. Lógico que baixou, pô. Tá no nosso coração. Cidadão. Não, o do videogame baixou, mas a média da carga... Baixou zero o videogame. Gasolina baixou. IPI baixou. Como não baixou? O que mais, Delari? Que aumentaram. Você tem que ver a carga tributária em relação ao PIB. É essa conta que se faz. Às vezes você fala, mas o pãozinho baixou. Baixou o pãozinho. Mas baixou o IPI, baixou tudo. Tem um detalhe importante. Ó, a gasolina agora voltou, tá subindo, porra. Não, mas isso é preço do petróleo também. Não vem, não. O Carluxo publicou falando de gasolina R$10, só que isso era do Bolsonaro. Deu uma confusão. No Pará, R$10. Vamos então não usar os dados. Não, a gente pode não usar os dados e aí eu acho que não, eu acho que tem um detalhe importante depois de você falar aí. Do quê? Não, o dado de 2022 não saiu e eu acho que abaixou de 2021 para 2022. Mas 2021, a carga tributária frente ao PIB foi 22,48. Não, 2021 era a gestão do Bolsonaro. Se a gente tem que pegar o imposto da gestão, a gente tem que pegar 18... Aquele final de 18, já quer pegar tudo, olha lá. Claro, ele vai pegar os 4 anos. Acho que a gente é trouxa, não vem não. Ele quer pegar 22 já tudo. 22,48. Esse aí votou no amoedo. É a alíquota federal e a alíquota total é 33,9. Por exemplo, em 2014 era 31,8 e a alíquota era 21,83 federal. Isso dados do Tesouro. A gente tem que olhar os números. Não adianta vir com essa conversa aí, não. Esse é um dos problemas que a gente... Baixou imposto pra caramba. Negacionismo, eu acho que o fator... pandêmico, números. Deve contar, eu acho, nisso. O fator pandêmico é importante. Isso. E também com relação às questões sociais que foram demandadas, por exemplo, o Auxílio Brasil contribui também. Esse dinheiro veio de algum lugar. Esse dinheiro veio de algum lugar. Ou seja, é como dizer assim: fica em casa e a economia a gente vê depois. Ou seja, Bolsonaro, tome uma medida para poder combater a fome. Nicolas, eu não tô falando que foi ruim. Eu sei aí, laranjinha. Eu não tô nem falando diretamente. É isso, sabe? Porque senão parece que eu tô fazendo um ataque ao Bolsonaro. Porque eu tô falando assim, a cara se tá. Isso aí é Amoedo. Apertou o 30. Mesmo que você tenha votado no Amoedo. Laranjinha. Vamos pra 30, pô. Eu só tô jogando aqui pra isso é minha laranjinha, quase vermelho. A análise mesmo, que é tanto o fator pandêmico quanto também... eu acho que tem que levar em conta isso, mas a gente tem que olhar a prática quanto aumentou e quanto diminuiu. Baixou muito imposto. Baixou muito imposto. Tá uma loucura. O Brasil tá um paraíso. Tá porque fizeram o L, porra. Agora... Dezembro tá uma loucura. Deixa eu falar sério. Agora, meu amigo, eu acho que piorou. Vou dar inchada. Inchada em imposto. Você acha que piorou? Dá inchada pro Nicolas aí. Nicolas, esta inchada representa... Leva pra Brasília. Leva lá. O nosso futuro, porque vem imposto pra cacete. Perdeu uma enxadada, você vai estar lá. Temos a inchada. Nicolas, queria agradecer muito sua presença. Obrigado por você ter passado aqui. Eu sei que você passou correndo. Do nada uma enxadada. Boa sorte para você lá. Boa sorte para você lá. Vamos ver o que vai acontecer com esse país. Eu torço muito para passar rápido esses 4 anos. Amém. Pra isso ser muito rápido. Também fazer o placarzinho de quantos dias faltam. Envelhece 4 anos também. Né? Do ano? Podia até fazer. O final. Não, ainda falta muito. Mas a gente vai comemorando. Ainda falta muito. Mas é justo. E o Brasil, ele tá o seguinte... Essa semana ela tá melhor do que a próxima. Aproveite. Aproveite. Viva o presente. Viva o presente. Namastê. Namasteta. Mas... Obrigado pela sua participação. Graças a Deus, tá tudo acontecendo, mas graças a Deus o amor venceu, né? Isso que venceu. Isso é que é bonito, isso que importa, né? O amor venceu. Isso é que é bonito. Não sei porque tem gente reclamando. É isso aí. Obrigado, viu, Nicolas? Valeu. Eu tenho que fazer um break? Yes. Baixou sim, Sami. Não vem não. Vamos pro break. Vamos pro break. Ó, sexta-feira. 7 melhores. BBB. Quer dizer, tá no break ou? Tá indo pro break. Ah, tá indo assim, vai tão devagar? A gente tem que ir dançando. Ah, vai dançando? Vai dançando Steve B. Ah, entendi. As 7 melhores. A segurança do seu patrimônio garantida. Jardim impecavelmente bem cuidado. Recepcionista com cartão de visita da empresa. A Gocil transforma a maneira de prestar serviços com tecnologia. Tudo absolutamente limpo e higienizado. O café e a água na hora certa. Excelência operacional. Treinamento específico e processos integrados. Gocil, a maneira mais segura de confiar. Existem sinais que os grandes negociadores escondem as 7 chaves, mas eu vou revelar cada um deles. Pare de ser apenas um vendedor, seja o vendedor. Aprenda comigo no curso Engenharia da Persuasão, a linguagem silenciosa das vendas. Acesse newcursos.com.br, niucursos.com.br. Aprenda a vender qualquer coisa para qualquer pessoa. Muito bem, meus amores. Vamos? Bora! Bora, uai! Então vamos, sexta-feira. Segunda-feira teremos a presença ilustre da Lanha. Deltan Dallagnol. E o Motinha. E o Mota. O Mota também vai estar aqui. Olá, Emílio. Boa. É isso aí. Graças Nicolas, obrigado, hein? Obrigado, eu tenho teu companheiro lá, né? Quê? O Deltan, o Dallagnol. É, nós já tem ideia com ele lá, Deltan, Marcelo. O que que ele tá brigando aí? Ele tá brigando com o gordo. O Sérgio Cabral foi condenado por 400 anos e agora ele já está em prisão domiciliar. Imagino que o domicílio dele não deve ser muito desconfortável, mas agora quer liberar da prisão domiciliar e ele está muito bravo. Cara. E é claro que a gente entende o motivo, né? 400 anos condenado, muito tempo. E tá andando aí pelas ruas. E querem botar eu na cadeia. Isso. Talvez é que eu... Calma, Nicolas, você tá muito nervoso. É porque você é mais... É porque você é mais novo. Calma, você tá muito nervoso. É, Fundação Casa. E você tem que ficar mais calmo. É. Para de arrumar treta com paciência. Tá arrumando treta com gordo aí. Você é morgado. Você vê que eu trato bem o morgadinho, né? Morgadinho, obrigado, Emílio. Isso aí, vamos embora, né? Vambora? Vamos. Tem que comer. Tchau, gente. Bom final de semana. Segunda a gente tá de volta aqui na Jovem Pan. Tchau. A OTAN é para manter a União Soviética fora, os americanos dentro e os alemães, diríamos assim, reduzidos, diminuídos. Isso é uma tradução da seguinte citação em inglês: Keep the Soviet Union out, the Americans in, the Germans down. Esta é vamos dizer assim, o espírito para o qual a OTAN foi criada. Um abraço e um beijo para vocês. Terminou! Mas já terminou? Terminou! E eles não desistem! Se já terminou, vamos acabar! Já está na hora de encerrar. Pra quem já almoçou, pode aproveitar e sair pra cá. Acabou mesmo! Acabou! Acabou mesmo! Realização Jovem Pan News.